Boa Anas, mas está meu ódio. Já vamos falar sobre esse jogo e os jogos que aconteceram ontem, né? O Palmeiras virou, o Libertar foi derrubado. <laughs> Coitado do, do Libertar. Já estava a ver a coisa mal parada para o Palmeiras. O Palmeiras jogou muito mal. Nossa! Mas como o Palmeiras é bom. Mesmo jogando mal, consegui virar. Cara, o Botafogo está voando, cuidado com o Botafogo. Galera, eu continuo a alertar do australiano A galera não acredita A galera não liga Mas australiana é qualquer coisa Bem, aqui Darmstadt-Caussevoa e Hamburgo-São Pauli, é? o São Pauli também vou estar assistindo, um excelente jogo para pegar golos. Aqui o Darmstadt também pode ser um jogo para golos, mas o que, o que me interessa é um, uma vitória de Darmstadt. Vitória por 2, 3 a 0, 2 a 1, 3 a 1, 3 a 2... <laughs> Vamos ver o que é que dá para pegar. Salve, salve. aliás, ah, o Alianza Lima fez um grande jogo, né? Eu já sabia que eles iam pelo menos fazer o seu golinho, não é? Agora ganhar ao, ao libertar estava fora de, dos meus planos. Para hoje, e aí? Qual é a sua boa para hoje? Para hoje temos muita coisa, muito jogo, até difícil nós imaginarmos uma passarmos várias sugestões, é? tem, já tem muito jogo, né? Tem um Praga contra o Casa Pia mais tarde, tem o Augsburg, tem o Arsenal que nós vamos estar ao vivo. O Arsenal hoje é. Já no último jogo eu falei isso. O Arsenal era o tudo ou nada e pipocou. Se pipocou, já era. O que dizer esse jogo, o Santos? Oh, Mateus, Santos? Oh, não. Você não está não em condições físicas para darem uma ajuda ao Santos? Por favor, dai-me ajuda, cara. Eu me ajuda, bora lá. Ele também posso ajudar. É, o Santos jogou mal. O Santos jogou mal. Fui vendo o Santos e acho que era o Racing. O Racing ganhou também com alguma sorte lá com, com um golo contra. Mas tá, golos, golos com sorte também contam. Buenas, buenas Radarzinho azul, já coloquei. Vamos, vamos esperar mais um pouco. Deixa eu ver se eu tenho aqui o radar. Radar, radar. Ah, já coloco. Daqui a pouco. Valeu. Ainda bem que o, que o horário libertar foi aquele para eu não passar raiva, né? Sim, nem vi. sem transmissão do, do Darmstadt Mas acho que na é B365 está tudo ok a bola no Hamburgo já rola Hamburgo-São Paulo excelente jogo também jogo para pegar golos é um jogo para mim é aquele jogo que você, você olha e e bate aquela, aquela vontade de, de entrar em ambas marcas. Lá no jogo do Hamburgo. Do Você não falou aí agora, hoje? Não falou aí qual é o horário do... Do, do austríaco Aí pagou bem, Muito bom. Angelo, Ângelo. Está aí, ela. Buenas, e aí? Buenas. Bora lá, por enquanto olhando esse Hamburgo, né? Que é o que temos. Pois, não, não, então não estou entendendo. É. Mas e bora eu... lá. Mandando salve para a galera. Feriadão no Brasil, né, Filipão? Sextou, já é bom. Com feriado ainda melhor. Opa, não não sabia que era que era friado aí. É, no Brasil inteiro dia de tiradentes. <laughs> aí, você. É. E assim a galera hoje vai estar num pique mais do sábado, do domingo. Aqui tu vai notar isso pela live, viu? Com certeza. Isso, inclusive que teremos jogo da Série B do Brasileiro à tarde. Que vai estar concorrendo aí com a Premier League, com o jogo do Arsenal, que a gente vai estar acompanhando logo mais. Qual é, é o jogo? Mas eu estou olhando o Darmstadt e o aqui pela Bet3Mega5, recomendo que façam o mesmo. Vamos nessa aqui. Agora tudo certo também com imagens desses dois jogos. Nossa tradicional arrancada da sexta-feira com a dobradinha aí de Bundes 2. Para mais tarde termos as partidas de elite da Europa, vai ter Bundesliga, mas vai ter Premier League com esse Arsenal em campo e a gente vai estar tá acompanhando tudo aqui pela Academia das Apostas Brasil. Então, agora Darmstadt e Karlsruher, depois Arsenal e Southampton, os jogos que estaremos uh, fazendo aqui no nosso sextou da Academia das Apostas Brasil. A minha Holandinha também me deu um trabalho, Filipão, tem oito jogos simultâneos daqui a pouco. Vai ter uma rodada Nossa. bem interessante que a galera gosta, então vai ter bastante coisa para a gente resenhar nesse sextou. Lembrando que a aposta recomendada da academia, aqui para esse Darmstadt Karlsruher, é o menos de 2,5 gols, o under 2,5, e a aposta recomendada para Hamburgo e São Paulo, que começou antes, ambos marcam, que foi o que o Filipão falou, né? o jogo que tu bate o olho e pensa em ambos marcam. Exato, o jogo começou tão bom que eu já vou antecipar essa entrada no 2.5 stake mid. Estou aqui à espera um modo um pouquinho mais alta. Ah. Teve golo? Ah, ok, ok. É que eu fui ali. mas confirmou o impedimento. É. Fui ali bater o olho no, no hambúrguer e teve golo aqui. Mas é isso, o over 2.5. Vou aceitar um 71, é um jogo muito ofensivo, o gol pode ser a qualquer momento, quem quiser entrar com uma stake e depois, se o gol não chegar, uh, a reforçar a posição, está à vontade. E aqui tenta chegar mais uma vez o time do Karlsruher, está cortando a defesa, a Academia das Apostas Brasil mandando ver, acompanhando a segunda divisão alemã nessa arrancada do nosso sextou. E contando com a participação de todos, aquele like é sempre importante. Galera, fortalece aí. Só com o like de vocês a gente chega para outras pessoas que se interessam por apostas esportivas. Conta quem está com o Filipão aí nesse over 2,5 para Hamburgo e São Paulo. O Lucas Oliveira falando, apenas lembrando que Hamburgo e São Paulo é clássico. É isso. Grande Derek sempre conosco. Tamo junto. Daniel Martins. O jogo que me, mais me interessa é o clássico hamburguês. A gente está de olho aqui acompanhando essa partida, né? São Paulo, que inclusive é um bairro de hamburgo, né? Se não estou assassinando agora a geografia, mas é isso, né? Por isso a origem também do, do time, do nome e tudo mais. Acho que é isso, né, Filipão? Agora vou ter que pesquisar para confirmar, mas falei pelo. Se, eu, se, eu, se não for isso, eu sonhei com isso, né? Mas acho que é isso mesmo, né? É isso aí, bairro de São Paulo situado em Hamburgo, na Alemanha. É isso aí, cara. Pô, viu? Estou estudado. Tem um escanteio quanto isso para o Darmstadt. Contra o Klaus Ruger, bola jogada na área, está cortando a defesa. E a Academia das Apostas Brasil monitorando agora a tentativa de saída para o contra-ataque do time do Klaus Ruger. Foi o primeiro escanteio do jogo, esse para o Darmstadt, com cinco minutos de jogo e a Academia das Apostas Brasil monitorando tudo, contando para vocês aqui a segunda divisão alemã. Daqui a pouquinho tem o Arsenal na Premier League, vai ter também jogo da Bundesliga, teremos jogos de elite da Europa para acompanharmos também na tarde desta sexta-feira, além da Série B do Brasileiro que vai ter a segunda rodada começando já já, com o Atlético Goianiense e CRB. Esse será o jogo da Série B. Às quatro e meia da tarde, sete da noite, horário de Brasília, 23 horas para Portugal tem Botinha. Botafogo de Ribeirão Preto da Terra da Mari contra o Sampaio Corrêa. E depois tem Ponte Preta e Criciúma. Jogo balada das nove e meia da noite, horário de Brasília. Desse sexto no feriadão. Nas ligas tops da Europa, além de Arsenal e Southampton, quatro da tarde para o Brasil, 20 horas, horas portuguesas, tem Espanhol e Cádiz em La Liga. Um pouco antes, então, tem Augsburg e Stuttgart na Bundesliga, tem Elas, Verona e Bolonha na Série A italiana. Na Ligue 1 tem Angers e PSG. E. Teremos jogo em Portugal entre Casa Pia e Sporting Braga, 16 e 15 horário de Brasília, 20 horas e um quarto horas portuguesas. E na Argentina, nesta noite, tem Colón e Vélez Sárcio como jogo único do Campeonato Argentino da Liga Profissional. Vai para o jogo agora pelo lado esquerdo, tentando mais uma vez a equipe visitante, a equipe do Karlsruher, acaba saindo com bola e tudo, na ponta esquerda Lucas Coeto e a bola fica para o time do Darmstadt na reposição lateral, que o Matias Bader vai para reposição. Lembrando que o Darmstadt está liderando o campeonato, sem considerar esse jogo aqui: são 58 pontos, 17 vitórias, 7 empates e 4 derrotas, 43 gols feitos e 23 gols sofridos. É disparada a melhor defesa da competição, mas o ataque lá não é tão eficiente. É, tem times com ataques melhores, né? O Heidenheim, o Hamburgo, o Paderborn, é, o Ruger mesmo, o Rostein Kiel, são times que marcaram mais gols, né? Que a equipe do Darmstadt. Curiosamente, o próprio arminia Bielefeld, que hoje só escaparia do rebaixamento por dois pontos, tem o mesmo número de gols marcados que o líder Darmstadt. Mas a defesa, sim, é disparada melhor são só 23 gols sofridos pelo Darmstadt em 28 jogos disputados, agora fazendo seu 29 nono. O Klaus é o oitavo agora com esse empate. Antes era nono, estava atrás do Kiel. está indo de 39 para 40 pontos, empatando com o Kiel, ganhando no saldo, porque o Klaus tem 47 gols em 28 jogos disputados e 44 sofridos. Saldo 3, enquanto o enquanto Rostein Kill tem 2 de saldo. Karlsruher ganhou 11, empatou 6 e perdeu 11 em 28 jogos e está tentando se aproximar, é, mas com muita dificuldade aí da, das primeiras posições do campeonato alemão, lembrando que na Bundesliga 2, nessa segunda divisão, o campeão e o vice sobem direto e depois disso o terceiro colocado disputa o playoff e a questão é a seguinte, são 18 times, todos contra todos, Dá 34 rodadas. A gente está hoje aqui na 29 nona rodada. Depois de hoje, teremos apenas mais cinco rodadas em disputa. 15 pontos pela frente. Então, muita coisa poderá estar sendo definida a partir disso. Né? É, inclusive, aqui o jogo do Darmstadt com o Hamburgo. Se, por exemplo, o Hamburgo perder o Clássico para o São Paulo... E o jogo do Darmstadt aqui com o, Dar, com o Heidenheim, o Darmstadt, confirmar pelo menos esse empate, ele já garante matematicamente que o Hamburgo não chega mais, né? Não lhe alcança mais. E aí é o acesso matemático do Darmstadt para a próxima temporada da Bundesliga. São números é. importantes aí para a gente conferir, para a gente confirmar ao longo desse acompanhamento. Reta final da temporada da Europa, as definições vão chegando. E a Academia das Apostas Brasil monitorando tudo, contando tudo para vocês nessa cobertura incansável. Não tem feriado para a Academia Deixa. das Apostas Brasil. O um Marcelo perguntou os depósitos de sorteios. Uh, é assim, os últimos dois jogos que transmitimos aqui fui eu. Os vencedores dessas bancas já foram, feito, já foram creditados, acreditados. Né? Agora não sei quando é que o Marcelo ganhou. Fala aí, qual foi o jogo? Eu, será Mari, porque os dontes já estão. Outro assunto, está aí o sorteio. Para isso cadastrar, e aqui bola na área, o desil da primeira trave e vai marcar o Kalsruger É gol! Gol do Kalsruger. Fabian Schleusener está marcando o primeiro gol do Kalsruger. 10 minutos, a melhor defesa do campeonato, o líder do campeonato está tomando o gol, Schleusener. 10 minutos, abre o placar o Klaus na casa do Darmstadt. Impressionante! Uma antecipação inteligente do Schleusener. Desviou de letra no recurso, do jeito que deu a passada dele, já estava à frente da bola. Não foi nenhum chute, ele não fez o movimento do chute. Foi um desvio mesmo para vencer o goleiro do Darmstadt, Marcel Schuchen. Um pro Kalsucher. Zero pro Darmstadt. Gol de Fabian Schloisner. O líder está perdendo. O líder está perdendo uma grande chance de subir hoje, Filipão. É, eu até agradeço ao mercado, porque a minha ideia era pegar a vitória do, do Darmstadt. Uh, mas o mercado foi completamente esmagado ao do, do Armstead, e eu perdi essa ideia. Podia ter feito o over, esse é o único mercado que eu me arrependo de repente, não ter feito, mas agora temos essa grande cidade do Darmstadt tipo, e para cima, né? Procura, procurar esse golo. Vai, vai ficar um jogo ainda melhor, mas o 2.5 já estava em 80. Uh, devíamos ter feito o, essa entrada no jogo. eu estava a explicar alguma coisa, agora já foi, né? Agora já passou. Era das <laughs> bancas, do amigo que reclamou. Sim, sim, eu já falei ali para ele. Foi com a Mari, foi no Grêmio Santos, não sei se ela passou, ou então o seu nick podia estar errado, pode ter acontecido, não é? a Quantidade de nicos errados ou que não existem é absurdo, né? É absurdo. A galera participa. Está tirando a chance aos coleguinhas também ganharem, porque nós vamos passar ali o Nick a base, ah, estou aqui e depois não, o Nick não existe, e outro, outro, outra pessoa podia ter, podia ter sido sorteada, não é? É chato, é impressionante, né? Bom, galera, o darmstadt Stats está perdendo só a quinta no campeonato e está sendo a primeira derrota em casa, hein, Filipão? Essa estatística é muito importante. Até hoje, sem contar o jogo de hoje, o darmstadt Stats tem 14 jogos em casa, 9 vitórias, cinco empates. Está perdendo a primeira agora no seu 15 jogo em casa. É o 15 quinto e antepenúltimo jogo em casa, né? Porque cada equipe joga 17 em casa na Bundesliga 2. Então. Tá pintando a primeira derrota do líder em casa. E é o Karlsruher que está conseguindo isso, chegando a 42 pontos, oitavo lugar, passando o Rostenkiel, que joga só no domingo contra o vice-líder Heidenheim. E como eu falei, na briga por título e por acesso, o Heidenheim pode diminuir então essa vantagem do Darmstadt de quatro pontos para apenas um, se vencer o seu jogo no domingo. E tem mais. O Hamburgo, principalmente, né? Pode incomodar demais a vida da equipe do Darmstadt, justamente é, nessa briga aí pelo acesso. O Hamburgo está com 54 pontos, pode ir para 56 na melhor das hipóteses. Para quem quer entretenimento, para quem quer briga por título e por acesso, né, Filipão? Esse campeonato pode ficar assim ao final dessa rodada. Se o Darmstadt perder, 58. O Heidenheim ganhando 57 e o Hamburgo ganhando 56. Seria uma loucura. Nossa. Né? Esse é um é dos Ligadores é sempre muito equilibrada. É até o final. Até, sempre até as últimas rodadas. E aqui, assim com esse gol do Carlos né? Obrigado a Arnstadt a ir para o ataque, mas ainda não conseguiu. Não conseguiu reagir a esse gol sofrido e o Carlos continua em cima. A minha ideia aqui é pegar mais um gol HT. Vamos ver só o Hamburgo mas Mas aqui é pegar o over 1.5HT. Over 1.5 HT já tem que selecionar, selecionado, está muito baixo, ainda vai demorar um pouquinho. Acho que deve chegar por volta dos 23 minutos por aí. Vamos ter que aguardar. Se o gol vier é aceitar. Esse jogo do arsenal vai ser bom, Alex. Existe necessidade fortíssima. Se o Arsenal pipocar, não vou ficar muito surpreendido. É que está na cara, né? Olá, eu elogiei você, cara. Mais uma vez, né? Tantas vezes. Por quê? Além de ser um torcedor magnífico do de Legia Dense, eu elogiei você para o Chard e falei que você sempre acreditou na pipocada do Arsenal e que o City iria conquistar o título. E a chance disso acontecer está lá na Betfair, né? 1,40, 1,50. É, eu falei, até cravei e depois pensei: meu Deus, falei bobagem, mas quando o Arsenal perdeu aquela em casa para o Manchester City, né? 3 a 1 isso aí foi metade de fevereiro, foi a última derrota do, do Arsenal na Premier e por isso que ele não perdeu mais a liderança. Mas olha, a, a diferença é de quatro pontos, mas o Arsenal tem um jogo a mais, né? 31 jogos do Arsenal, 30 do Manchester City. Manchester City joga 8 ainda. Pode chegar a 94 pontos. O Arsenal joga 7. Pode chegar a 95. Olha. Quero ver. É, gente. quero Não, eu, eu, eu tô com você, cara. Olha, eu não era um golo ao São Paulo e é bizarro. O <laughs> cara deu falta. <laughs> deu uma falta. Possível mão na, mão na cara, assim, acho que foi isso. Bizarro essa, esse gole no Ah, é, tipo a do Abraham ontem, né? Ainda bem que não fez falta. Mourinho, mágica Roma, tem que respeitar o velho Mou, Filipão. Tô feliz demais. Mais uma, você acreditou no Mou. Porra, muito bom. Ah, é. colocando... Mais uma vez uma equipe em semifinal de Copa Europeia, hein? Tem que respeitar esse cara. Para mim, até hoje é o melhor técnico da atualidade. Sou muito fã. Amem ou odeiem, né? Eu amo o estilo de futebol de José Mourinho. Galera mandando ver aqui no chat da academia, deixando like. Like, like, like. Tem aqui o Gil Lima. Boa tarde. Feriado na academia. Vamos pra cima! Tem o Paulo Henrique também falando do Braga para ganhar, 16 e 15, né? Tem jogo da Liga Portuguesa. O Ellinton Antunes esperando, ambos marcam no Derby, no Clássico Hamburgo e São Paulo. Tem também aqui o David Lima mandando seu recado, Daniel Martins chamando, ambos marcam, agora com o gol do Klaus Ruger. É o pessoal que está participando aqui do chat da Academia, Arthur Marques Ângelo Retranqueiro, com muito orgulho, com muito orgulho. Com certeza. Olha, para mim futebol é isso. O resto é jogar bola. Jogar futebol é se defender em primeiro lugar. Thiago Santos. E os times italianos dominando as competições europeias, vamos ver se alguma vai ganhar. Inter Milan, Juve, Roma, Fiorentina. É, a Série A ah, sempre foi um dos nossos campeonatos prediletos, né, Filipão? Nisso tem que dar moral para a academia. Sim, sim, o campeonato italiano sempre foi um campeonato que nós gostamos, as equipas italianas também, só que esta temporada parece que estão a dar essa importância, né? Porque, principalmente, essas equipas que estão nas competições europeias estão a dar muita importância às competições europeias e no campeonato não vai muito bem, né? E a galera fica chateada porque vai tomar a red lá nos campeonatos. Mas no geral são sempre equipas uh, muito boas. Vai dar uma. definição uma... do Anderson Bordignon, Filipão no chat, o Mourinho é um gaúcho português, né? É um portugaúcho. É, mas o. É dos técnicos raiz daqui. Mas para o futebol italiano é muito bom ter um... uma equipa italiana na final, não é? Já garantida. Acho que a última deve ter sido a Juventus, naquela final com o Barça do Neymar só lembro desse aí o mais recente não sei se teve depois do outro mas acho que não yeah. vem aqui o time do Cal do Darmistats, tentando na ponta esquerda o Calhau levantou yeah, uma é. posse de bola agora na direita de defesa já agora Ângelo se você já sabe né Juventus recuperou os pontos oi tu... A Juventus recuperou os pontos no, na Série A. Meu Deus, eu não tava sabendo. É, deu um salto, um salto magnífico, lá da sétima posição para a segunda ou terceira posição. Terceira posição. Terceiro, terceiro, já fui ver aqui, 59. Lázio, 61 em segundo, Roma em quarta, 56. Nossa senhora, isso aí vai com certeza tirar. Quem sobrar aí de Milan e Inter, deve, né, na Champions e vai, vai, vai tirar da próxima edição, né? O Milan está em quinto, a Inter em sexto agora. Milan na Liga Europa e a Inter na Conferência, pela atual tabela de classificação. Isso, tem aí uns times que se complicaram aí com, <laughs> com essa decisão. Sim, não é decisão final, eu também li isso, mas não me parece que eles, depois do final da temporada, vão se lembrar: ah, vamos retirar os pontos da Juba, né? Ah, não, e vamos combinar: se for para mudar, ainda tem que ser com, no meio do campeonato, né? Já fica chato tirar e dar de volta, né? Mas depois do campeonato cheira muito a virada de mesa, né? Aí é. parece que é de acordo com o que aconteceu na tabela. Vamos ver se precisa ou não tirar, né? Ou precisa ou não deixar os pontos. Pô, oh, muito chato. <laughs> Já tem ali alguém que brincou. Flu, flusão da Itália. isso. Yes. É. Mas a Juventus, a Juventus, pelo menos jogou uma série B, né? O Fluminense subiu da C para A. <laughs> que loucura! Né, Rafael Turra? Daniel mandando mensagem, mandando recado aqui também. Olha aqui, ó. Daniel, foi suspensa a decisão. Pode haver malandragem por trás. Se a Juventus ganhar a Liga Europa, tirou os pontos e colocou mais uma equipa na Champions. Tem isso, né? Campeão da Liga Europa vai para Champions, né, Filipão? Isso. Isso mesmo. É, então tem, tem essa situação para tentar contornar tudo, né? Que loucura! É, mas a Liga Europa vai ou vai? Posso para, para a Roma? <laughs> Eu nem sei se já tem o confronto. Estou a falar isto porque são duas equipas que parece que querem as, as competições europeias, né? Nem sei se é a chave. Não, acho que eles vão se defrontar. Estou com a ideia disso com essa Sevilha-Roma, ai não Sevilha-Juba e Roma-Leberkusen ok, Afinal, final é a final, Sevilha-Roma e aí o Mou ganha o Sevilha, aí seria, seria muito bom ai, ai, ai quero só ver, hein galera o que estão aprontando para essa reta final de temporada europeia e a Academia sempre conferindo tudo. Vamos lá, Edmar dos Santos, tamo junto. Leonardo Silveira de Moraes, daqui a pouco a gente acompanha Arsenal e Southampton, 16 horas. Horário de Brasília, 20 horas, horas portuguesas pela Premier League. E o Eduardo Silva perguntando se vale a pena esse 1x aqui, Filipão. Ou seja, Darmstadt ou empate? Além de tudo, né, claro que o live vai ser sempre soberano, mas tem essa estatística fortíssima. O Darmstadt... Jamais perdeu em casa na temporada, será hoje a primeira, Filipão? Eu não acho que seja hoje. Né? Mas o problema é essa loda. Eu imagino que não esteja assim como tão boa. Diga-me aí no chat. O jogo está melhor é sem dúvida Hamburgo São Paulo. E o São Paulo há pouco teve uma, uma, uma falha incrível, uma perdida incrível ao segundo posto. O São Paulo vai mandando no jogo. E esse gol já devia ter saído no, lá no, no Hamburgo. É, contando chegando mais, chegando junto com a Academia das Apostas Brasil, fortalece no like quem curte o nosso trabalho no Feriadão de Tiradentes. 21 de abril e a Academia das Apostas Brasil tá on. Vai sair para o jogo agora pelo lado esquerdo o Darmstadt. Trabalha pelo lado esquerdo o Yannick Miller. Tocando para Emir Karic. Joga a bola de novo para Yannick Miller. Agora Christopher Zimmermann tem a posse da bola. Solta para Yannick Miller. O Darmstadt tocando bola pelo meio campo. Bola chega pela esquerda para Emir Karic. Forçou na ponta. Chamou Felipe Stolikovic. Corta a defesa do Calçúcar. A bola volta para o Darmstadt. Chegou a ter um espaço para tentar um chute o Braden Manu, soltou a bola na direita, domina Matias Bader, joga um pouco mais atrás, na intermediária agora vai para o jogo Patrick Pfeiffer. Abre pelo lado direito, lançamento para a área, para ninguém, bola vai direto para fora, só tiro de meta para Marius Gersberg, o goleiro do Ruger. fazer a reposição. Lembrando que no primeiro turno, quando jogaram na casa do Karlsruher, o Darmstadt ganhou por 2 a 1 de virada. E quer mais uma coincidência, Filipão? O primeiro gol foi do Fabiano Schleusener. Mesmo que marcou o primeiro hoje aqui. <laughs> Será que vai acontecer tudo novo de novo? Mesmo o cara marca primeiro e depois o, o, o Darmstadt vira. Naquela ocasião virou com o gosto do Patrick Pfeiffer, que acabou de errar o lançamento, e o Filip Titz. E aqui já vai chegar o Darmstadt para o empate na saída! Gol! Manu! Gol! Do Darmstadt! Segue o líder! Brandon Manu, camisa 7, Ganês, tá marcando, tá empatando o jogo. Temos agora 25 minutos no relógio da academia. E eu chamava atenção, mordi minha língua, em que boca santa, será que vem a virada do Darmstadt de novo, como no primeiro turno, Brandon Manu marcando, perna direita na saída do goleiro Gersbeck, ambos marcam, bateu, um para o Darmstadt, um pro o Karlsruher, Filipão. É, esse um ponto de HT deve ser o mais rápido da galera, né, porque a voz bateu agora 1.80. Vou um ponto 5 HT e já, já bateu. Agora tem ainda 20 minutos para virar nessa, nesse primeiro tempo. Nossa Senhora. Impressionante. Agora é o seguinte: recupera e mantém a invencibilidade em caso de Armistad. Mas mais importante do que isso na briga pelo título. Darmstadt está indo para 59 pontos. Tem cinco a mais que o Heidenheim e o Hamburgo. Claro, eu sei. O Heidenheim ainda vai jogar na rodada. O Hamburgo está jogando. Ainda pode chegar a 56. Ele está indo a 54 com o empate. Mas o Darmstadt está cinco pontos agora à frente do segundo e do terceiro colocados. E o Ruger. Para nos 40 pontos, né? Tá indo de 39 para 40. Tinha 42 antes com a vitória parcial. É o oitavo colocado. Eu... Essa é a situação, então, da Bundesliga 2, a segunda divisão do campeonato alemão. Galera, repercute aí. Alguém pegou um ambos mar com um HT, over um ou 1,5 HT. Conta a gente aqui no chat da Academia das Apostas Brasil. Vamos para a maior resenha. Do Brasil aqui no acompanhamento da segunda divisão alemã. A única coisa que está muito a perigo mesmo agora é a prévia da academia, né? Do under 2.5, dois gols cedo assim no primeiro tempo, jogo em aberto. Vamos ver, né? Se bater, vai ser o green farto mesmo. Tenta agora <laughs> o darmstadt, bola dentro da área, corta a defesa do Karlsruher, desarme para cima do felipe Tits. A bola fica com o Manu de cabeça, joga à frente, chamou agora Stolikovic, vai cruzar, joga em cima da marcação, ganha lateral o time do Darmstadt pelo lado direito no campo de ataque. Bola já jogada para a área, tentou puxar uma bike o Felipe Tites, cortou a defesa do Kalsruger de novo. Atento, o árbitro manda seguir, a bola fica de novo pela intermediária. Para o time do Calçougher tentar sair para o contra-ataque e a Academia das Apostas Brasil contando tudo para vocês. Está quase chegando a linha lá no jogo do Hamburgo com o São Paulo do over 2, né? O 2,25 já chegou, já está 1,92. Daqui a pouquinho vai ter a linha do over 2 também para Hamburgo e São Paulo. O Filipão fez o over 2,5, né? Claro. É, para não ficar fora do mercado, né? já para ir cercando, fez bem mais cedo. E esse over 2,5 nesse jogo já está a 2,24. Mas até aqui está um pouco decepcionado com o volume, com a qualidade do derby, aí do clássico, Filipão É, teve uns primeiros minutos muito bons. Né? O São Paulo até chegou a marcar, mas agora o jogo deu uma diminuída. Estou um pouco desiludido sim, lá com, com, com esse derby. Já um abraço ao Alex, o Alex está sempre na Academia PT hoje. Eu não sei se eles estão fazendo live, provavelmente não. Apareceu aí, deixa um grande abraço. Muito obrigado aí pela, pela participação. E deixa eu ver aqui mais comentários. A galera no Ludo Goretz, eu quanto está esse jogo. A galera gosta. Deixa eu ver esse jogo do Ludo. Time mais brasileiro da Bulgária. Está é, 0x0. <laughs> tem aí, tem Igor Thiago, nossa, tinha uns caras aleatórios. 0x0, não zero zero, é isso. Ah, no Hamburgo sim, eu acho que para quem não fez nada no jogo, cercar esse Uva05HT faz todo sentido. Vitória do Darmstadt neste momento. tão em 72, está a inicial inicial. Para fazer essa entrada nessa vitória do, do Darmstadt. Só que a é odd de seu pão em 56. Antes do gol do Carlos Rua. Só está Darmstadt agora, né? Darmstadt está muito bem na partida. É, vem crescendo e vem em busca da virada. O líder, bola pela intermediária, vem chute de fora para fora. Perna direita, finalização à esquerda da meta do goleiro Gersbeck, que vai na reposição para o Klaus Ruger. A finalização de perna direita, que foi do Fabian Schnellhardt. Tiro de meta já sendo feito agora pelo time do Klaus Ruger. Temos 31 minutos do primeiro tempo, mais 14 até a definição do HT. Vários recados aqui no nosso chat da Academia, povo deixando o like, fiquem de olho na mensagem fixada e também nas mensagens que o perfil da Academia das Apostas Brasil vai colocando no nosso chat. Passou aí de novo ó, sobre o sorteio de três bancas de R$ reais em apostasnau.com. Aproveitem, galera, três bancas de R$ reais. Em apostasnau.com, tá valendo demais. Vem aqui o Darmstadt, cruzamento feito, cortou a defesa do Calçougher. Quem não conhece apostasnau.com, tá perdendo tempo, hein? A casa Panther com as odds da Betfair, com as maiores e melhores odds. Podem comparar, vão concluir, vão comprovar exatamente isso aí que eu tô falando para vocês. Apostasnau.com tem muitas oportunidades. Para vocês tem que conferir depósito via Pix, saque via Pix, bônus de 50% até 100 reais e ainda pode estar recebendo 50 hein? De presente aqui da Academia das Apostas Brasil nessa transmissão, essa promoção é só para quem está aqui nessa transmissão, viu? No final aqui desse acompanhamento a gente já vai ter a definição de três vencedores das bancas de 50 reais. Tem aqui, ó. Fernando Godinho com a gente, né? O Alex, valeu. O Edson pra cima vai pegar o over 3.5 conosco. O Oscar Hardman, over 2 para o Hamburgo, 1,75, tá dentro. O Paz também tá conosco. Tem o Nuno Monteiro, 1,80. Beck Casa, fica bom. Tá valendo. Sim, sim. Saúde aí para vitória do Darmstadt, Filipão. Também está. Tá valendo, sim. O Darmstadt agora tá bem melhor no jogo, mais confiante, pressionante. Olhei aqui para um gol do Darmstet até ao minuto. Uh, o 70 está até o minuto 60, o 70 está quase, né? até o minuto 70 seria muito interessante, eu vou esperar, vou correr esse risco de não pegar esse gol. Ou então posso fazer vitória do Darmstet e colocar a outra metade em gol até. Vou aqui ver qual, qual será a melhor alternativa. Assim, este momento para quem quiser estar a favor do Darmeste está daí agora. Inclusive para aquele beck aí que o Nuno comentou, porque tem uma bola parada, uma falta para o Darmstadt tentar a virada. Atenção galera que tá junto com a academia, 34 minutos, bola jogada na área, desviou de cabeça, vai para fora, chegou antecipando o Marvin Mellen, joga à esquerda da meta, tiro de meta, é para o goleiro Marius Gersbeck do Calçougher fazer a reposição, 34 minutos e meio, eu repito meio pela frente até a definição do HT, mais os acréscimos, claro, bola para o pela ponta esquerda, tentava chegar pelo lado, Marcel Frank cortou a defesa do Darmstadt, bola para a lateral, lateral que o Karlsruher fará agora no seu campo de ataque, pelo lado esquerdo, trabalha pela intermediária, vem para o jogo outra vez, tentando o passe. Stefan Ambrosius, tocou errado, a bola ficou... Outra vez para o time do Karlsruher, mas o árbitro vai dar uma falta para o Darmstadt. E o primeiro cartão amarelo do jogo subindo para o camisa 10, Marvin Vanitzek, do Karlsruher. Marvin Vanitzek, alemão, 29 anos, ex-jogador do Stuttgart. tá amarelado, é o primeiro amarelo da partida aplicado pelo árbitro Arne Arning, que tem uma média de 4,2 amarelos por jogo. E olha o gol do São Paulo! Tem gol no clássico. O São Paulo está saindo na frente. Na casa do Hamburgo, um para o São Paulo e zero para o Hamburgo. Impressionante. 35 minutos é gol HT nesse derby. É ótimo pro over 2,5. A defesa do Hamburgo errando a saída. E aí o São Paulo. Numa jogada muito boa de abertura pela ponta direita, conseguindo marcar Manolis Saliakas. Mandando profundo fundo da rede, Manolis Saliakas, o grego, um para o São Paulo, zero para o Hamburgo. Isso muda muita coisa. O Hamburgo para em 53 pontos em terceiro, o São Paulo vai para 50 pontos em quarto. Tem briga entre os rivais, pelo menos pelo playoff, em Filipão? Este é um é golo Este golo já devia ter acontecido não é? Mas deu a oportunidade A alguns de pegar esse HT De pegar a linha dos dois Que estava muito boa Mas é um golo que é um golo do, Dos livros Porque eles jogam nesse 3 eu Acho que é 3-4-3 Deixem-me confirmar Passei o olho muito rápido Exato, 3-4-3 E o lateral chegou para finalizar e Essa é a vantagem de jogar com os laterais É chegar a é chegar para bater essa, essa bola e fazer o gol Tal como, por exemplo, no, no Mengo, que o Ayrton Lucas já fez uns 5 ou 6 golos iguais. Não é? O cara chega ali sozinho para finalizar e faz o gol Existem laterais que chegam ali e batem a bola diretamente para fora. é isso não conseguem ter vantagem nenhuma. Olha... Se derbe vai pegar fogo também, hein? Ótimo para prévia, aposta recomendada no nosso site, academia Brasil.com. Do Ambos Marcam. O Filipão falou sobre isso ainda no pré-Live também. Falta só o Goldenburgo agora. Interessante que na história dos derbes aí, né? O São Paulo ganhou no primeiro turno 3 a 0. Então tá indo para a segunda vitória, fazendo seis pontos nos clássicos locais, enquanto que o último jogo na casa do Hamburgo foi realizado em janeiro de 2022 e na ocasião o Hamburgo ganhou pelo placar de 2 a 1. Então, vai quebrando também esse tabu o time do São Paulo. Última vitória do São Paulo na casa do Hamburgo foi em 2020, 22 de fevereiro uma vitória por 2 a 0. Jogos todos esses aí pela Bundesliga 2. Infelizmente, última vez que teve esse clássico, ó, darmstadt Stadt o placar tá dando o gol do São Paulo e agora a TV nos mostrou. Eu a o... última vez que teve esse clássico na elite, né, Filipão, 2011, faz tempo. Uh, o Cartola acho que descobriu o que é que aconteceu aí com o Hamburgo. O Cartola Deixa eu ver. Enterraram um sapo atrás do Goldomburgo. Não consegue voltar para a É verdade. É uma boa possibilidade, hein, Cartola Cartoon Brasil? Eu mandava cavar tudo aí, né? É, mas a zica maior a zica maior na história do futebol alemão vai ser sempre do relógio, né? Do relógio jogando a primeira divisão, sem cair e tal. Essa vai ser sempre a maior zica. Matheus Rossini mandando mensagem, tá achando que o mercado está segurando demais as linhas de cantos nos dois jogos. Aqui vai ter canto, Mateus. Canto pro Karlsruher. Segundo do jogo apenas, um para cada lado, 39 minutos e meio do primeiro tempo. Mateus, não sei se estava esperando pelo limite ou pelo mais um canto asiático. Confesso que não olhei para o mercado agora há pouco, mas aqui, pelo menos, tá saindo um canto para cada lado. Um canto para o Kalsruger agora. Dois no jogo. Bola na área, perna na esquerda, levantou Hels. Cortou a defesa do Darwin A bola fica para o Karlsruher de novo. Vai trabalhar pela canhota, Scheloinziner. Tocou à frente, pode rolar cruzamento, chute com desvio. Vai para outro canto. É, Essas estratégias de pegar mais um canto aos 35 minutos, 36 minutos, aqui na Bundesliga fun funciona muito bem, não é? Teve dois cantos aos 34 minutos lá no Hamburgo e aqui também já teve dois cantos. Então é uma loucura, né? A galera pegando o green, green farto. É, 2x1 um pro Klaus Rucker e a bola jogada na área. 2x1 um pro Klaus Rucker em cantos, claro. 1 um a 1 um, o placar do jogo e a bola na ponta direita aí garantiu a saída em lateral. Apenas lá na ala direita o Sebastian Jung. Vai chegar para reposição agora. Reta final dos jogos da segunda divisão da Alemanha no primeiro tempo. Galera, vai deixando o like, custa nada, galera. Não sai um centavo do bolso de vocês, não entra um centavo no nosso bolso, mas ajuda a espalhar o trabalho aqui da Academia das Apostas Brasil, para que os próprios algoritmos do YouTube recomendem, sugiram o nosso trabalho para outras pessoas que se interessam por futebol e por apostas esportivas. Então. Um toque, um clique. Aí no botão do curtir, do gostei, joinha, dedão positivo aí, ó. E vão estar tá ajudando demais o trabalho da Academia das Apostas Brasil. Ó, o Cartola até chamou atenção, ó, Filipão. É, um detalhe estatístico sobre o Hamburgo. O time costuma somar muito mais escanteios no segundo tempo, perdendo em casa, isso se potencializa. Race 7 do Hamburgo tem muito valor. Ah, valeu aí. Eu já estava a olhar aqui para mais. Eu, assim, normalmente quando faço cantos é no intervalo a olhar para o segundo tempo, pegar pelo menos mais 5. Se. Ah, Imaginem, eu tenho 5 agora. Se oferecerem a linha dos 10, eu vou pegar essa linha dos 10, que são mais 5 no segundo tempo. E são mais 6 para essa vencedora, mas pelo menos o 5 garante a minha stake de volta, né? Essa será a minha estratégia também. Acho que vai ser um jogo para, para muitos cantos no segundo tempo existe essa necessidade enorme do Hamburgo marcar, virar até, né? Mas e cá do cartola Reis 7, né? Reis 7. Exatamente o Hamburgo. Isso aí. Valeu Peregrino, chegou deixando o like. Xande de Barbosa querendo mais um gol, querendo um gol do Hamburgo lá para o ambos marcam. Só que é o São Paulo que tem uma falta boa para bater lá no derby. E o Zebra dizendo que vem mais gol do São Paulo. Rui bairros estamos juntos. JF, valeu pelo like. Atenção. Vamos acompanhar aí. São Paulo bateu a falta já. Deu em nada. A bola ficou pro o Hamburgo. Enquanto isso, o está está com a bola na defesa. Eu fui olhar o recado aqui do Lucas Barreto. Ó. Semana passada eu fui no jogo do Vila Nova, na Série B. Fiz umas entradas lá. Deu muito bom. No estádio você tem uma visão muito boa. Peguei o Over 7 Cantos HT lá. Boa, Lucas. Agora, que bom que Goiânia né, tá com essa internet boa, né? Tem muito estádio aí que tu vai e tu não consegue, né? É, conseguir operar direito aí num estádio de futebol hoje em dia. Pelo que eu ouvi também dos Tugas, é uma missão complicada em várias partes do mundo, né? Que golaço, Olha agora. aqui que golaço vai marcar o Hamburgo paga prévia. Ambos marcam um golaço do David e o over 2 que chegou a oferecer com void o 2.5 do Filipão só precisa de um gol e tem o segundo inteiro, segundo tempo inteiro pela frente. Jonas David marcando e um golaço, pegando sobra de fora da área, mandando um chute forte, potente, indefensável. Para o goleiro Nicola Vazili do São Paulo, Jonas David, zagueirão, hein? Fazendo um golaço <laughs> de fora da área. Um a um Hamburgo e São Paulo. O Hamburgo fica mais confortável para pelo menos pegar um playoff. É, o, o zaga moderno tem destas, né? Vocês, para quem começou a jogar futebol né? já há algum tempo, sabe que os zagas eram lá atrás que os iam estar, né? O... Iam estar ali a dar a. Pelo menos na linha de meio campo, a dar ali a fazer cobertura por causa de contra-ataques, mas hoje em dia os zagas se finalizam muito. E ali o cara faz um golaço, né? Eu lembro também o golo daquele, do Delete contra o Freiburg, acho eu, foi contra o Freiburg. Tinha vários golos, vários golos. É o que é que os atacantes desse jogo vão pensar, anjo Pô, estou fazendo em campo, né? Então, um gol do lateral, outro do, do zaga. É. Vamos, vamos sacar os atacantes e botar os defesas, né? <laughs> é, é que a pressão, imagina, a pressão para um zaga rematar é baixíssima, né? Se ele falhar, está tudo bem com ele. Né? Pô, eu sou zaga, não sou atacante. É verdade. Tem isso também, Filipão. Bom, os dois jogos um a um, hein? Se encaminhando para o HT. O Hamburgo vai para 54 pontos de novo. Empata com o Heidenheim na pontuação. Fica atrás no saldo. O São Paulo vai para 48 com o um empate, né? Tinha 50 com a vitória parcial. Agora 48. Seis pontos a diferença, faltando justamente cinco jogos para terminar a Bundesliga 2 depois de hoje. Terminou o primeiro tempo lá no clássico, lá no Derby. 1 um a 1 um, Hamburgo e São Paulo. Aqui a gente tem bola rolando ainda para a Darmestadt Kalsucher. 46, o árbitro vai encerrar agora. Terminando também o primeiro tempo, praticamente os HTs encerrados juntos. Um pro Darmstadt, um pro Kalsuger. Fabian Schloisner aos 10 minutos. Depois Braydon Manu, aos 25, empatando para o Darmstadt. Kalsucher saiu na frente. Tivemos um escanteio pro o time do Darmstadt e dois para o nada de cartões. O Darmstadt vai seguindo na liderança, 59 pontos, cinco à frente do Heidenheim do Hamburgo e o Klaus batendo 40 pontos no oitavo lugar, Filipão. É, as duas primeiras partes muito boas. A pressão é do Hamburgo foi melhor que aqui do Darmstadt. Mas os dois jogos terminam com, com um empate. São um, ficamos a um golo. do nosso Wolver, uh, quero ainda assim pegar esses cantos lá no Hamburgo, porque existe a obrigação do Hamburgo virar e aqui olhar para um golo do Darmstadt. Acho que aqui o Darmstadt uh, vai fazer uma, primeira, uma segunda parte bem melhor que a primeira. Fechando o nosso sorteio, dei uma olhada. Não, mentira. Cadê? Olha o que eu recebi aqui, Filipão. Notícia da Gazeta Esportiva hoje. Ainda sem Cuca, Fernando Lázaro retoma cargo de auxiliar e comanda treino no Corinthians. É sim. Teve aquela treta lá no. Do... Treta, assim, treta não é treta, mas uma reclamação com o Cuca. Não sei se foi por causa disso. Eles estão tentando retardar essa apresentação do Cuca. Digo eu. <laughs> não, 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 mas o que eu tô estranhando é que o cara que foi promovido a treinador, ele não tá sendo desligado do clube, ele só vai ser rebaixado de novo. Isso, isso, isso. Acho que é isso mesmo. Nossa senhora. O Eterno auxiliar. Meu Deus. Que estabilidade tem. Tem o melhor emprego do mundo, Fernando Lázaro. Meu Deus. Bom, ótimo para ele, né? Mas para mim soa como piada, bizarro. Davi Rodrigues, seja bem-vindo. Tamo junto aqui na Academia das Apostas Brasil. Último inscrito no nosso canal. Chega mais aqui todo dia tem jogo, viu? Até no feriado. Rodada dupla aqui hoje. No feriado de Tiradentes, no feriadão, com narração, mais importante do que narração, as dicas, as sugestões, o esclarecimento de dúvidas sobre apostas esportivas com os nossos especialistas, como o Filipão, a Mari, o Amari, o Júnior Mito, o Josué Ramos, que estão sempre conosco. O Felipe Rodrigues, esse é o único São Paulo que faz gol, pois o nosso São Paulo não marca nada. Gabriel Amarante, no estádio é muito legal apostar mesmo. Eu moro em Coruna. Fui no... Ah, Corunha, deve ser, né? Fui no La Corunha e foi em Labrada. E fiz três greens. Muito bem. só é legal. Bacana demais. Acho que a coisa mais legal da, da aposta no, no estádio, Filipão, é quando tu tá em escanteios e tu vê aquela bola, assim, indo para escanteio, assim, te delicia mais do que o próprio gol, né? <laughs> Mas... Uma coisa que o cara pode ter uma vantagem, falando sério agora em relação ao live, mas aí depende muito do, do estádio, claro, vai depender do árbitro, do comportamento e tudo mais, mas que o cara pode ter uma séria vantagem em, em relação a, a ficar operando à distância, se a internet tiver boa, é cartão, né? Jogador para receber cartão, porque, e aí, claro, eu repito, depende do estádio. Eu indo no estádio do Lajadense, tu ouve quase tudo que o árbitro fala pro jogador. Agora, eu trabalhei no Beira Rio com 40 mil torcedores, na Arena com 40 mil torcedores, e aí tu não, não tem como saber o que o árbitro falou pro atleta. Aí tu só vai pelo gestual de novo, né? Tu entende? Assim, muitas vezes o cara tá dizendo: ó, oh, depois dessa a próxima é cartão e tal, advertência verbal mas quando tu ouve a conversa às vezes nessa nesse tipo de coisa tu pode ter uma vantagem muito boa né Filipão depende Sim. muito do, do ambiental do, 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 do que está ao redor né nesse ambiente do jogo exato na agenda dá, dá, dá para ouvir agora e olha e quando na pandemia não tinha torcida também dava para eu eu gostava muito desses jogos que eu conseguia ouvir o técnico principalmente o técnico né? dando as instruções para os jogadores pedindo à equipa para pressionar ou para, para, para esperar, e aí fazia toda a diferença, isso era muito bom. Mas esses cartões, cara... Por exemplo, no Estádio Dragão, quando tem uma falta contra o Porto, ou, ou a, a, favor, a favor do Porto nem por isso, mas contra o Porto o mundo vai cair, eu não consigo ouvir nem a pessoa que está ao lado. <laughs> a boa reclamação. É, exatamente. Olha que legal, perfil Última Parada. Abraço, do Uruguai. Ó, sou Celeste. Cara. Aí, ó, aproveite o furo do Hamburgo para pegar uma odd, aproveitei, perdão, o furo do Hamburgo para pegar uma odd de 5,30. Muito bem, perfil muito Última bom. Parada. Ontem Eu... aqui O Douglas Everton Ludogorets maldito, o Alex lembrando que ouvia-se também era palavrões, ou oh, e muitos, hein? E como, Não. né? Mas faz parte do futebol também. Foi aí que é. deu ruim para, para o Diniz, né? O Diniz, acho que foi nessa época que ele estava no São Paulo e, e ele xinga muito os jogadores e sem torcida dava para ouvir tudo, né? Ô oh, antes eu ia falar do dos Uruguaios. Ontem quem desolou foi Penharol. Penharol 2 a 0 em casa com os Milionários. É, o Mania. Penharol ontem é, perdendo para o Milionários nessa situação aí da Sul-Americana. Ficar numa situação bem delicada, né? Porque o América tinha perdido para o Defensa Ficou com três pontos, o Defensa foi para três, o Milionários foi para seis, e aí o, o Penharol está numa situação agora que, com 12 pontos para disputar, vai ter que somar uns nove ou dez para ter alguma chance de classificar, né? Não, po não poderia mais perder, né? Dificilmente um time que perde três, bom, aí tem que ganhar as outras três para ter alguma chance de classificar em segundo, né? lembrando que na sul-americana ainda classificar em segundo é pior porque vai só para os play-offs vai para a fase pré-oitavas da libertadores e nessa fase aí vai encontrar os times que ficaram em terceiro nos grupos da libertadores teoricamente times mais fortes né isso outra então, equipe teoricamente porque mesmo tem alguns casos aí dos brasileiros daqui a pouco que podem classificar em segundo na sul-americana e pegar times mais fracos Argentinos também, mas o Penarol já tem minhas dúvidas se ele consegue lidar de igual para igual com o terceiro colocado do, dos grupos da Libertadores. Não, o Penharol já não, já não tem hipótese, né? Falta ainda vários jogos, é, né? mas a equipa não, pelo menos, olha o Zebra, pegou o draw no Bet, o empate anula dos Milionários a 2,90, e Filipão. Nossa, grande entrada porque o o jogo, pouco do jogo que eu vi, não, não conseguiu produzir nada. Ah, teve um falhanço no último lance, nossa senhora. O <laughs> Tenny quem foi o cara? Deixa eu pegar aqui para o anjo. Que falhanço! Dentro da área. Foi o. o Nunhas, acho eu. Deixa eu pegar aqui. Cadê ele? Cadê esse, esse mito? Cara, será que ele tinha nunhas no, no, no nome, no, nas costas e não se chama assim? Que sacanagem. A galera viu o lance, então fala aí, quem foi o cara? O Macete estava no limite. O Macete estava no limite, né? Botalha disse que ganhou nas zebras. Cara, eu não encontro. O... Eu não encontro, é. o cara. Eu não encontro, o cara. Eu deve ter sonhado com. o Limão, então. Provavelmente Limal. Aí o patrocínio. Patrocínio. Isso aí me lembrou da história do Robin, né? Sabe dessa, né, Filipão? Sei, sei, sei. Mas conto, vai Guerreiro Netherlands. Eu lembro dessa, mas quanto eu Foi em que, em que TV? Ah, eu não lembro a TV agora. Mas é que como era a Copa do Brasil, todas as TVs estavam fazendo uma grande cobertura, né? É a Copa do a Mundo, né? Sem ter os direitos de transmissão, pelo menos do dia a dia das seleções, né? Os treinos, as viagens pelo território brasileiro. E aí o, o Robin desembarcando, casaco da seleção, né? Da Holanda dos Países Baixos, e aí ela, a moça falou, né, tá aí o oh, bravo, o mais engraçado é bravo guerreiro, né, que ainda foi, porque tu vai dar um apelido desse, tem que conhecer o cara, então, né. Vai que é um cara sem sangue, bravo guerreiro, Netherland. <laughs> Sacanagem. Ó, oh, o perfil Última Parada disse foi na Globo, nem lembrava. Uh, vários recados aqui, tem um amigo insistindo aí, o Breno, querendo saber em qual minuto foi o segundo escanteio do jogo. Se foi aqui no Darmstadt e Karlsruger, Eu anotei como 39. Agora não bota o pé no a mão no eu fogo, pé no fogo, tudo mais. Se daqui a pouco foi batido depois do minuto 40, porque o que tem de mercado geralmente eu acho para ele estar tá querendo saber o minuto é para ter escanteio dos 31 aos 40, né? OK. Eu anotei como 39, mas não cuidei exatamente se já tinha virado para os 40, porque se bater porque o que vale no, no escanteio é o momento do, da batida da, da, da bola, né? O momento da cobrança. Se é, foi mas... aos 40 minutos e um segundo e estava nesse mercado para escanteio até os 40, perdeu. Né? Eu acho que foi assim: o, o canto, a bola saiu para canto aos 39 e 18 e foi cobrado aos 39 e 44. Aos 39 e 58 teve outro escanteio. E foi cobrado aos 40 e 24. Ah, então tá. Mas o segundo, então tá certo, porque eu anotei o segundo como 39, segundo do jogo, né? E o isso. terceiro do jogo, segundo do Klaus depois dos 40. Isso aí. Isso. Esse terceiro, eu não sei como é que são as casas, né? O radar que eu, que eu utilizo pode não ser um, os mesmos minutos que, que a casa que vocês fizeram a entrada, mas aqui o segundo até foi também nos 39, 39 e 58. teve o um gol do Luda, do E <laughs> a galera estava louca. Luda agora! Olha o H, o, Aj, Split está vencendo 2 a 0 ao AC Milan, ao AC Milan Júnior para a League, É uma competição que eu gosto muito. 2 a 0 e vai ter uma final uh, que ninguém esperava que hoje tivemos a vitória do AZ Alkmaar contra o Sporting nos penaltis eliminou o Sporting na semi e a outra semi é essa aí do Milan e são duas equipas que nem na Champions tiveram não é? é curioso as equipas principais é, não que tiveram na Champions que eu te perguntar. Não quero botar uma bola nas costas, como a gente fala aqui, Filipão, mas tu sabe o método de classificação? Eles conquistam algum título dessa, dessa categoria em nível nacional? Ou é por convite? Porque pela Champions Profissional não se baseiam, né? É, essas equipas têm uma forma de se classificarem. Agora, não sei. Eu sei que antes de chegarem a essas fases, eles fazem uma, uma competição entre si são várias que. Várias equipas que não estão na Champions League e por exemplo esse AZ, o Ângelo conhece muitos jogadores desse AZ, porque a maioria deles é do joga na segunda holandesa. Muitos. E o principal jogador nem jogou hoje, que eu fui lá procurar por ele. É curioso que ele jogou ontem na Liga Europa contra o Anderlecht. Isso, isso que eu ia dizer. E quer mais uma curiosidade? Hoje joga o Jong AZ daqui meia hora contra o Dordrecht. Tu imagina o time que vai botar em campo. Nossa, aí, aí vai estar sofrível. Cara, teve um jogão, Anjo. Você viu o resultado porque você escreveu a prévia: 5-4 do lado do, do Ajax contra o PSV. 5-4. a prévia bateu fácil e estava dada, viu? Mais de 1,5 gol do Ajax. Bateu cedinho. Tinha ódio alto. Eu vou deixar aí o link das prévias dessa, dessa competição. Vai começar muito o jogo. <laughs> o Ajax é amanhã, ok. Essa Ajax. Não, o Ajax eu acho que é domingo. Isso. É isso. Amanhã. Domingo. Até acho que é até dia 24. Né? De segunda. Deixa eu ver agora. É, isso aí, 24 de segunda. Eu fui até ver agora que, que prévia que eu dei para o jogo do Dordrecht. Ah, bom, dei uma boa prévia, Felipão. Handicap mais 0.5 HT do Dordrecht contra esse AZ, que acho que vai entrar quebradaço, né? Em campo, por conta dessa partida do seu time é, de base na Youth League, e até porque alguns meninos ainda reforçam, pelo menos, o banco de reservas do time principal, né? Que jogou ontem pela Liga conferência, né? Deixa eu ver até o S11 do AZ. é que está? é ah, assim pelos nomes vai ser difícil. Eu tentei achar mas, que não, não consegui essas escalações ainda. Outros times já. O, por exemplo, a Yacht League. Tem lá um cara na frente. o Yacht League. A equipa de Júniors. Tem lá um... Cara, nem vou falar o nome dele. Mas é o camisa 7. Tem o um nome suspeito. O De Jong também jogou hoje. Então, vários jogadores que, que são titulares dessa equipa da, da segunda divisão. É, por, eu vou dizer, por exemplo, dessa segunda divisão, esse, o capitão, o Uther que jogou hoje pela UF O Lewis Scutten também jogou vários jogos da, da segunda divisão. Camisa 8, volante são alguns nomes que eu, que eu recordo de ver tranquilamente o o Banco de Reservas também tinha alguns nomes aí mais conhecidos então quero eu... só ver o, o time que vai entrar em campo daqui a pouco contra o Dordrecht, o Dordrecht é um dos piores times da segunda divisão da Holanda mas tem essa vantagem de pegar um AZ em meio a várias competições né, na mesma semana esse é Merdink. É muito bom jogador, nossa. Yeah. E começou antes Darmstadt Klausruger, hein? Acho que é por conta da festa da torcida do Hamburgo agora. Está retardando um pouco o início do segundo tempo no clássico entre Hamburgo e São Paulo pela segunda divisão da Alemanha. Mas começou antes Darmstadt Kalsruger e a gente conta tudo aqui na Academia das Apostas Brasil. O segundo tempo dessa partida, galera. Chamando vocês para o like, quem curte o nosso trabalho tem que deixar o like, hein? Tem que fortalecer o trabalho aqui da Academia das Apostas Brasil. Tava de olho no número de likes, a única coisa que está deixando a desejar, hein? Essa resenha é monstra, é muito legal a participação de todos vocês. Mas, pô, a gente não bateu 300 likes e passamos do intervalo de partida. Somos mais de 60.100. Já na, na nossa família, na nossa comunidade da Academia das Apostas Brasil. é quase o dobro de pessoas nos acompanhando. E nem 300 likes, galera. Não é está nada para vocês, hein? Um toque, um clique na mãozinha no dedo positivo do gostei do curtir. O que, é que está acontecendo lá, Anjo? Me explique. Sinalizador? Fogo. Estavam jogando. Estavam jogando uns fogos. O que, é que foi? O que era aquilo? Alguém sabe explicar? Só um ah, uma aí, coisa né? que me chama a atenção é que agora o São Paulo, ele defende nesse lado, né? Então talvez por isso que a torcida tá Nossa. fazendo essa fumaceira toda. É a torcida do Hamburgo, sendo que na sua frente está o goleiro do São Paulo agora, né? Cara, esse jogo vai demorar. Com <laughs> as condições. E parece que não dissipa, né, Felipe? Não. Não vai espalhando essa essa fumaça, ela fica concentrada aí no, no campo de jogo. Pela, pela câmera que, que nos mostra é, o ângulo de quem está, que seria a visão de quem está no, no campo, no gravado, no relvado, não dá para ver muita coisa mesmo. Né? Faz é, parte do lado... clássico. Aquele lado ali não dá, é impossível. Se eu penso em fazer alguma coisa neste jogo, sim. É... Vou já fazer esse golo do Darmstadt até aos 80. se o jogo continuar um igual, ou então se o Caso Rua, se o Caso Rua fizer o 2 a 1, que eu não acredito muito, mas pode acontecer, porque eles marcaram também o primeiro golo do jogo, aí eu vou forçar uma entrada no mover 4, OK? O Darmstadt não vai querer perder este jogo em casa com, com o Caso Rua. Essa será a minha estratégia. Vamos ficar de olho, então, também nesse clássico da cidade de Hamburgo. Hamburgo e São Paulo. Enquanto isso, vem para o ataque o Karlsruher diante do Darmstadt. Bola pela ponta direita. Paul Nebel tentou o passe, passou errado. A bola ficou de novo para o time do Darmstadt. E aí tem uma falta. O jogo tá parado. Falta para o time do Darmstadt no campo de defesa. Falta do Schloisner em cima do Yannick Miller. Em cima do Christoph Zimmermann, só para corrigir. Cara, escrever é, o nome desses times está, está muito ruim para mim. Porra. Carlos Rua. É difícil, né? Único... Bem, eles gostam de consoantes, né? <laughs> o único time que eu, assim, mais difícil que eu sei escrever direitinho é o Munchen Mas se me pedirem para escrever o, o Eintracht Bright, ou sei lá como é que se fala isso, esse aí eu não consigo. Yeah, é complicado, né? A gente tem que olhar duas, três vezes para ver se tá escrevendo corretamente. Eu levei um tempo também para me adaptar. Alguns times aí da segunda divisão da, da Holanda, né, Filipão? Para escrevendo nas prévias, depois acostumando. Eu, inclusive, botei o corretor do celular, eu salvei no corretor, né? A maneira certa para ele me corrigindo qualquer coisa. É, eu tenho Às isso. vezes eu vou. Vou mandar uma mensagem ali, sei lá, no WhatsApp para alguém. Ele manda um, <laughs> o nome de um time holandês, né? Do nada. <laughs> Tem isso, né? E aqui tentou o cruzamento o time do Darmstadt. O Manu botou de perna esquerda na área, cortou de cabeça para trás o Paul Nebel. E a bola sai em escanteio. Segundo do Darmstadt, o quarto do jogo. E o primeiro do segundo tempo. Vai ser batido. Aos 4 minutos e meio desse segundo tempo, bola na área, desiludiu de cabeça, entrou, virou! Gol! Do líder da virada do Darmstadt, Fabian Schnellhardt, está marcando, alemão, 29 anos. Fabian Schnellhardt. estava no lugar certo, na hora certa. E quem chegou pro cabeceio final foi o Felipe Tits. Felipe Tits é o camisa 9 que está marcando. Felipe Tits, ele marcou na virada no primeiro turno, marca de novo no segundo turno. Eu comentei com vocês, hein? Tava 1x0 pro Caos e eu lembrei, olha. Eu sei que pode ser muita coincidência. Mas no primeiro turno, o Kalsurger saiu ganhando. Gol do Schleusener. O Darmstadt virou para 2 a 1 um. Teve gol do Felipe Tits. Hoje teve de novo o Filipão. Dois para o Darmstadt. Segue o líder. Cada vez mais líder. Perto do acesso. Um para o Kalsurger. É, e o Felipe Alemão, é Fazer o nosso golinho. O nosso gol do Green. Feito, né? Estou ali uns minutinhos para esse gol bater. Agora, se fosse o 2-1 para o Calzou, aí eu arriscaria em over 4. Agora, assim, o jogo pode nos dar indicativos para entrar no over 4. Não, não é por aí. Vamos, vamos ter que esperar um pouquinho mais. está a fez uma virada linda. Nossa. Muito bom. É o time da virada. é o time da virada? O time da virada é o time do amor. Cantariam muitas torcidas do Brasil. Era o time da virada no Brasil? Ou... Ah, isso aí, se depender das torcidas, acho que quase todas têm essa música. <laughs> o, o Porto é o time da virada, o Porto é o time do amor. Por acaso, a torcida do Porto não ia cantar essa, porque o Porto sempre está perdendo para virar um sacrifício. Nossa. Nunca dá. <laughs> aí é brabo. Olha só. O Darmstadt está batendo 61 pontos, 18 vitórias em 29 jogos, invicto em casa, a décima vitória em 15 jogos tem cinco empates e o Darmstadt chega agora a 61 no pontos, Hamburga. 7 a mais que o Heidenheim que ainda joga domingo e a mais que o Hamburgo que está empatando agora com o São Paulo. Está tá acontecendo um lance estranho aí, né? Meu Deus! Se entrelaçaram lá os jogadores do Hamburgo e do foi, São Paulo. É. Não, que é Não, foi, foi, gol, foi gol, foi gol, Foi gol, o cara se machucou. Foi, foi. Ali ao o segundo posto. Olha o Darmstadt. Hamburgo. Baqueri Jata. Baqueri Jata marcando 2x1 pro Hamburgo. Virada também no clássico. Então, vou corrigir o que eu tava falando da tabela. Agora o Hamburgo é vice-líder. Agora o Darmstadt tem 5 e não 7 pontos de vantagem. Nossa, ele tomou um carrinho, Filipão. Não foi é, sim. E esse foi um carrinho por trás, arriscadíssimo. nossa. Nossa. Só isso é no basquete, dá o gol e o pênalti, né? Dois <laughs> pontos e a falta. Sorte que no futebol é um ou outro. <laughs> é verdade. Ah, mas bota é. a nossa. Bota a nossa mid nesse jogo, não? Que a virada também do Hamburo, porra. Hoje é só viradas, que é isso. Se hoje vai, o Legendense. É se hoje o estivesse jogando e tivesse perdendo, ia virar também, que é isso. Acho que domingo vai acontecer isso. É, não vai precisar de virar porque eles vão entrar já vencendo, não né? é? Qualquer virada nesse campeonato, já vou dar um alerta para vocês, galera: qualquer virada no Campeonato Gaúcho da Segunda Divisão, a divisão de acesso, é improvável porque precisa de mais de 2,5 gols, né? E é uma linha poucas vezes atingida no campeonato. Foi O jogo do Lajedense foi 3 a 0 e foi o único dos oito jogos da rodada que teve mais de 2,5 gols. Então já ficou alerta, se vocês forem se aventurar. Foi o que eu falei para você, o Legendense não merece estar nessa divisão, tem que estar acima o time que eu comprou acho, né, tem que, tinha que botar no regulamento o time que vencer uma partida por 3 a 0 com três golaços está automaticamente é, garantido na primeira divisão do próximo ano, pronto Lange, você vai contar os jogos em que uma equipa vai fazer três gols ou mais, nessa divisão aí que você falou fala para mim quantos, quantos jogos combinado já Quantos jogos é que vai terminar, Over? Over 2,5, David. 8 da equipe. jogos por rodada. 14 rodadas me ajuda a fazer a conta que eu não sou muito bom em matemática. Eu estou fazendo 8 vezes 10 que dá 80, 8 vezes 4, 24. Dá 104 jogos, tá? Depois tem os matas. Nesses 104 jogos, eu aposto contigo que não teremos 10 equipes fazendo 3 gols. Ah, eu também. Eu acho que até menos. Ah. É. Fui, fui bondoso demais na linha, né? <laughs> muito bom. Mas eu, eu acho que vai ficar por aí. E depois vamos ver. No, nos matas, eu diria que ninguém faz. Na hora do mata-mata, que aí tu joga para não perder às vezes, né? Aí eu diria que ninguém faz depois. Quartas de final, semifinais, final. É muito raro. É muito difícil. Galera participando, interagindo, a Academia das Apostas Brasil está um. Então, galera, bateram todas as entradas do Filipão. Jackpot para a Academia. O 2,5 de Hamburgo e São Paulo. Gol do Darmstadt até o minuto 80. E o Filipão também fez. Agora chegava de novo com perigo pelo lado esquerdo. A equipe do Calçúcar. A bola ficou para o goleiro do Darmstadt. Saiu para fazer a intervenção o Marcel Schurhen. E a gente tem então a segunda divisão alemã, com o Darmstadt liderando 61 pontos, o Hamburgo em segundo, 56, o Heidenheim em terceiro, 54. Heidenheim joga domingo e aí pode retomar o segundo lugar. E o é, Klaus para em nono com 39, e o São Paulo para em quinto com 47. É assim, eu olho ali para o over 4, está 1,56. Mas é um jogo para pegar mais golos, aqui no nós no Temos que aguardar. E o Hamburgo também, né? Vai marcar agora, ó. Toma! 3 Nossa. a 1 Hamburgo, que é isso? São, o São Paulo-Alemão. São Paulo-Alemão dando uma de São Paulo-Brasileiro. É, e não via o que falei, né? <laughs> que o Dorival vai ser diferente né? ah, eu quero, quero parabenizar pela contratação viu? sim, sim, sim é assim, foi o que eu falei com hoje. Araújo uh, colocaram o Lewis Hamilton na Williams né? vamos ver se ele agora consegue fazer alguma coisa pelo menos ficar em 15º está ótimo <laughs> 15º 16º está ótimo, lá muito time pior 3x1 para o Hamburgo, hein, galera? Que é isso! Moritz Heiger. Marcando esse terceiro do Hamburgo lá na segunda divisão alemã, o clássico. Aí, ó. É o maior da cidade que está ganhando, é? Hamburgo podendo subir direto. Vai ficar muito legal essa disputa. Deixa eu ver se tem confronto direto ainda na reta final aqui, Filipão. O Darmstadt não pega. Não, pe não pega, só pega o São Paulo. Será que o São Paulo perde pro o em casa do. Deixa eu, ver Deixa eu ver aqui. O Hamburgo não pega também, não tem nada. E entre Heidenheim, ninguém se enfrenta mais. É, teremos alguns times que poderão ser o fiel da balança, né? Que a gente chama aqui, né? Se uma mesma equipe jogar contra dois ou três dessa, dessa briga aí, daqui a pouco pode fazer a diferença é, o... os pontos contra essa equipe na luta pelo acesso direto porque é muito difícil subir em terceiro hein? pegando um time da Bundesliga tem que ver quem é que vai acabar ficando nessa posição aí da, da Bundesliga hoje o 16 sexto da Bundesliga é o Stuttgart Sei não, hein, Filipão É complexo Hoje daria Stuttgart e Heidenheim Com a classificação de agora Mas o Heidenheim joga domingo Se ele ganhar, e daria Stuttgart e Hamburgo É, eu acho muito imprevisível Sim, é muito imprevisível E foi aquilo que já falamos A equipa que está na segunda divisão Joga sem pressão nenhuma É outra, joga com muita pressão Stuttgart está nessa posição Mas eu não sei eu não sei se, se será o Stuttgart. Eu acho que pode ser o Schalke. Não sei se o Schalke ainda vai buscar ali o Bochum. Mas o Schalke tem, tem melhorado muito. Em casa, principalmente. Ah, são dois casos de, de muita pressão, né? Times Sim. de história, de tradição, de torcida. Um ambiente de pressão por isso também, né? É isso. E hostil até dependendo do resultado. Imaginem o Schalke voltar, né? Assim, o Chalco está na posição de rebaixamento, né? Então não será novidade nenhuma. É, eu acho que essa parte do anímico conta muito, né? Vamos só ver aqui um ataque do Carlos bola jogada na área, tá cortando de cabeça a defesa do Darby está tá afastando o zagueiro Yannick Miller. Por exemplo, conta muito, no meu entendimento, claro que, que não é para mim, o preponderante no futebol sempre vai ser a qualidade, né? É, vai ser o lado técnico, a disciplina tática no enfrentamento. Mas eu não ignoro o anímico, né, o emocional. E, por exemplo, se o Schalke, ou vou dizer até o Hertha, que hoje está na lanterna, eles estão o tempo inteiro aí na, na zona do rebaixamento direto, eles conseguem pegar essa vaga do playoff, eles chegam muito mais motivados do que, sei lá, vou pegar o time que joga hoje aí, o Augsburg que daqui a pouco tá fora, tá fora tá fora da zona do rebaixamento e entra na zona do playoff entra no susto é, é muito diferente aquele time que tá reagindo em relação àquele time que caiu na hora errada, né que desandou na hora errada Perfeito tava até vendo aqui eu teve um ano deixa eu ver aqui eu acho que foi o Stuttgart em 18-19 19 Exato, o, o Estegar 18 1819 terminou nessa posição aí, o 16 º e perdeu que agora já não lembro com quem <laughs> Cara, como é que eu vou pegar essas eliminatórias. Na academia tem, atenção. Na academia tem esses, esses playoffs já. Playoffs 2.3 não, é playoffs 1-2. Um, A academia tem tudo. 18, 19. Perdeu com o Union. Union de Berlim. Olha só onde é que chegou o Union. <laughs> Voando nessa, nessa Bundesliga. Que virada, hein? É, evoluiu muito o Union. Nossa. A última foi o Hertha que ganhou do Hamburgo, né? Qual? É do ano passado? Isso? Sim, sim, o Herta. O Hamburgo terminou nessa posição e depois já era. Eu acho legal assim. Esse, eu tenho uma opinião que o Filipão já ouviu, a galera que nos acompanha aqui várias vezes. Eu acho que a gente copiou muitas coisas da Europa que não precisava e não tem nada a ver com a nossa cultura, e não é porque o que acontece na Europa e ter mais dinheiro vai ser tudo certo, e o que acontece fora está errado, tem que seguir eles. Assim como né, eles têm a cultura, né, vocês têm a cultura de vocês aí na Europa, né, Filipão? Mas eu acho que essa, essa dos play-offs aí, eu acho que deixaria mais animado ainda o nosso futebol por aqui. Essa eu gostaria, só confesso que eu, que eu daria uma chance. Eu sou, por exemplo, violentamente contra as finais em jogos únicos. Acho que não tem nada a ver com a cultura do futebol sul-americano, brasileiro, né? Fazer essa final de Libertadores de Sul-Americano em jogo único não combina nem com a logística, com as distâncias que temos aqui no nosso continente. Dificuldade para pegar um voo, não tem como ir de trem nem para outra outra cidade. Imagina para outro país, sabe? Rodovias, leis e por aí vai. Então, eu, eu acho isso um absurdo. Eu quero ver o dia que a gente vai ter uma final, por exemplo, brasileiro e argentino na Bolívia, no Peru. Quero ver o que vai acontecer, né? Tu ainda joga um problema de segurança para um país que não tem nada a ver é, com o evento. Mas, assim, é, essa dos playoffs contra o rebaixamento eu acho muito legal. Essa eu acho que poderia ter. Seria é, muito, muito, muito interessante. E no Brasil dá para fazer, né? Porque caia em quatro, passava a ser três em um playoff. É, já fica de bom tamanho. Até porque, né, tem time ruim demais que sobe e time ruim demais também que fica, né? Eu nem sei dizer, né? <laughs> eu acho até que é, a, a gente tem até poucos times, eu diria, pelas dimensões continentais do Brasil. Acho que a gente podia ter mais de 20 times na primeira divisão, mais de 20 na segunda e por aí vai. Mas também poderia ter esses playoffs. Acho que é uma maneira bastante justa aí de ver se o time da segunda realmente está melhor que o time da primeira e, e por aí vai. Enquanto isso, um escanteio voltando a acontecer nesse jogo, é para o rugger batendo o Race 3, o primeiro time a somar três escanteios com 20 do segundo tempo, bola na entrada da área, o chute explode da marcação, corta a defesa do Darmstadt, e a bola fica para o Manu, para o contra-ataque tentando passe, jogando errado, a bola é retomada pelo Karlsruher, 20 do segundo tempo, 65 minutos ao todo. Galera, vai resenhando, vai mandando mensagem pra gente aqui no chat da Academia das Apostas Brasil. Like, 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 galera. Estamos contando com vocês aqui no nosso chat, por exemplo. Linaldo Maciel, queria um Corinthians e Palmeiras valendo rebaixamento. Mas aí, quem na primeira e quem na segunda? Porque os dois já visitaram a série bem, Linaldo. Agora eu mexi. <laughs> Com corintianos e palmeirenses. Bambam, bam, ó. Vasco ganhava o playoff na força da torcida. Franklin Roberto fala, galera da academia, tudo bom? Hoje vai ter acompanhamento, ou encerra nesse jogo? Daqui a pouco tem Premier League, meu amigo. É jogo do líder. Arsenal e Southampton, 16 horas, horário de Brasília, 20 horas, horas portuguesas. E olha o perfil da Academia das Apostas Brasil falando sobre a promoção de logo mais o sorteio. Enquanto o Kalsruger vem pro empate, o chute pegou o goleiro. Pegou o goleiro Marcel Schurren na jogada do Lucas Cueto. Da ponta esquerda, botando para o meio, batendo de pé direito. O goleiro pegou firme. Quase o empate do Kalsruger O over 4 que tu comentou também, hein, Filipão? 66 minutos. Exato, mas só o que procura esse golo, né? Eu queria também que o D'Amsterdam aproveitasse o contra-ataque. Com esta postura não vou fazer mais nada nesse jogo. O jogo continua a bom é lá do Hamburgo, né? O Hamburgo, nossa, quase e quase o 3-2. Aí acho que dá para pegar mais um golo nesse jogo. <laughs> galera galera tá, já está. Já está meio traumatizado com o Arsenal. É né? porque vocês não tiveram nas piores, nas piores temporadas do Arsenal, né? Aí vocês é que iam ficar loucos. Ora, esse Arsenal está na primeira posição, já ganhou muito jogo. É uma equipa com um padrão de gols, então eu não tenho nada a dizer do Arsenal. Muito bom. Muito bom para para a forma que nós trabalhamos. É uma equipa que dá para. Dá para confiar. Agora, se me falarem, ah, mas para confiar na vitória, nem por isso. Eu sou de acordo, né? Tem jogos que eles podiam vencer e não conseguem. Ou então os jogos tiveram a vencer e não conseguiram depois terminar com, com a vitória. Como foi contra o West Ham. Olha aqui o esboa. É? Nossa. Chute forte, pegou o goleiro de novo. Karlsruher está perdendo a chance de empatar com o Darmstadt. Mais uma boa defesa do goleiro Marcel Schurrhand e vem o Kalsuger vivendo um bom período um bom momento bola na ponta direita Paul Nebel mais à frente agora trabalhou pelo lado Tim Roseman vai cruzar e a bola fica nas mãos do goleiro do Darmstadt Marcel Schuhren interessante hein Calhugger cresceu bastante no jogo embora aqui nesse período seja o período que o Calhugger mais sofreu gols fora de casa essa Estatística está no site da Academia das Apostas Brasil, academia-das-apostas-brasil.com, são três gols marcados, seis sofridos pelo Karlsruher, dos 16 aos 30 do segundo tempo, enquanto o Darmstadt tem quatro gols marcados e um sofrido apenas nesse período. O Tim Roseman, que eu acabei de citar, entrou há pouco no lugar do eh, jogador da equipe do eh, Karlsruher, que era o Budu Ziv Vadze. E assim a gente vai tendo troca sendo realizada desse jogo pelo técnico Christian Eichner, da equipe do Karlsruher. Eu estava olhando aí a resenha no chat, eu gostei da mensagem do Júnior Lúcio. Playoff tem que ter na Série B. Às vezes tem time que fica umas quatro rodadas já sabendo que não vai nem subir e nem cair. Ali tinha que ter algo assim. Sabe que essa Holandinha que o pessoal vai comentar bastante a partir de agora que vai começar. A rodada com oito jogos agora três da tarde, Filipão. Sabe como é que é o playoff da segunda divisão da Holanda para subir para a primeira? Os Países Baixos? É assim ó. Sobem dois direto para a primeira e o, o terceiro acesso ele não é garantido, porque é um playoff que envolve o antepenúltimo da primeira e mais oito times da segunda divisão. Deixa eu lembrar agora se são oito, porque é, tem os quatro vencedores de períodos. Eles pegam as 38 rodadas, dividem num primeiro período de 10 rodadas, segundo e terceiro períodos, cada um nove rodadas, e o quarto período mais 10 rodadas. Então entram esses quatro ganhadores de períodos, entram ainda é, os dois melhores classificados que não ganharam os períodos. E é, são sete, né? E não nove. E aí entra esse antepenúltimo da primeira divisão. Esse é o que tem, de certa forma, a vantagem de já entrar no que seria o equivalente às semifinais. Os demais entram é, numa outra fase e fazem um sorteio e vão indo em mata-matas até definir o campeão desse playoff que pode ser o time que estava na primeira ou pode ser o time que estava na segunda, eu sei, ali já ficou até bem complexo, muito complexo, né? Porque eles dividem de certa forma o mesmo campeonato de 38 rodadas em quatro para definir. Aí tu tem que começar a olhar uma classificação daquelas 10 rodadas ou daquelas nove rodadas. Mas eu achei legal porque acaba envolvendo muita gente. E o resumo da história é que, sendo justo ou não, pode subir no final das contas o oitavo colocado, ao invés de subir o terceiro, né? Ou o antepenúltimo da primeira divisão permanecer. É, é, eu tô com uma Marcela aí do chat. Eu perdi-me ali no meio da explicação, mas. Só para falar que depois tem essa. Tem esse, como se fosse um campeonato à parte. Essa e reta isso. final. Só aí. Pega seis <laughs> da segunda divisão, o campeão e o vice já subiram. O acesso desses não tiram. Aí pega outros seis depois deles. E mais o, o time que ficou em antepenúltimo da primeira. E desses sete aí, apenas um vai jogar a primeira divisão no ano seguinte. Para tentar fazer de maneira mais resumida. Tudo em Valeu. mata, -mata. Valeu mata, -mata, -mata a explicação. Não. É mata, mata sim. E de volta. Eu ia dizer que era só mata, mas aí de volta. Excelente. Valeria a explicação, né? <laughs> Galera mandando mensagem aqui no nosso chat. Paulo Renato, galera, quando eu acho com um o regulamento confuso, né, Felipão diz: parece campeonato carioca. Marcelo Perim também se perdeu, mas é bom para você saber, né, para quem vai estar tá operando aí na segunda da Holanda, que vai começar agora com oito jogos. Nossa. E olha o São Paulo quase marcando, meu Deus, vai estar tá clássico em Hamburgo, hein? Jogaram. quase fez o 3x2. Isso faz o 3x2 pega fogo esse jogo. Esse jogo foi. Eu preferia pegar golos lá do que aqui no Darmstadt, acho que o Darmstadt vai depender muito do Carlos Rua, mas aí no, no São Paulo aí, o jogo está muito aberto. Nós temos agora a marca de 72 minutos já, 27 do segundo tempo no nosso jogo aqui para Darmstadt e Karlsruhe, Darmstadt também trocou, entrou Tobias Kemp no lugar do Yannick Miller, Tobias Kemp 33 anos, Jogador muito rodado aí no futebol alemão, chegou a ser da base do Werder Bremen e o Matias Ronsack entrou no lugar do Filip Stolikowicz. Matias Ronsack, que atuou também no Red Bull Salzburg da Áustria e jogou no Kiel, que também disputa essa segunda divisão da Alemanha. Quase bem a hora do segundo tempo. Academia das Apostas Brasil acompanhando a segunda divisão alemã, contando com a participação de vocês, mandando abraço para o Bruno Vieira, último inscrito no nosso canal. Seja bem-vindo, Bruno Vieira. Aqui tudo sobre futebol, estatísticas, dicas, cursos de investimento esportivo. Uh, tem também aqui vários secados. Tem sim esse perfil. Tem ainda esse, essa divisão dos períodos, viu, Marcelo Perim? Falando sério mesmo, tem, tem sim ainda. Tem, inclusive, é, três períodos já definidos. Agora, faltando definir o quarto. Tem aqui o Cartola Coração dividido entre Holandinha, Bundes 2 e Arsenal. Matou estudando brasileirão e já já tem live, ouvida. Oh é, o Cartola Cartum Brasil <laughs> manda demais, galera, que faz o Cartola aí. Não deixa de acompanhar aí o canal do Cartola Cartum Brasil, as redes dele. Bom demais. Então, vou lá. esperar aí o conteúdo dele para definir a minha escalação. Fui bem na primeira rodada, Filipão. Apesar do Soares de capitão perdendo pênalti. Meu Deus! Aí o Palou a sua classificação. É. Yeah. Mas deu bom, o resto deu bom. E basei muito no método do semáforo né, do, do Cartola Cartoon Brasil. Tem aqui o Andrei Gamorim, vocês trabalham com jogos da Championship? Filipão, não lembro se tu tem trabalhado bastante, eu sei que a Mari gosta muito da Championship, né? É, tenho trabalhado em alguns, em algum, com alguns times, não todos, mas ali há alguns times que eu gosto. E aí eu trabalho, mas é quase sempre à procura do gol, já sabe. Gosto muito. A equipa que eu tenho gostado mais neste momento da temporada é o Milos Bro. Tem também o Burnley, né? Burnley, vocês conhecem bem o Burnley. O Sheffield também. Uma equipa interessante. O Latford. Começou muito bem a temporada, mas agora está indo. Olha ali o São Paulo aí. Uou. Belo gol. Vai incendiar esse clássico agora, hein? Meu Deus do céu. 3x2. Ué, o Bandeira não vai voltar correndo? Que preguiçoso. Eu fui filmar o Bandeira, eu fiquei na dúvida. Aí o fiscal diria, Filipão. pô, O cara é preguiçoso. No meu tempo o Bandeira voltava correndo. Pro ah, meio campo. Eu, só matucou. se tivesse alguma dúvida, no posicionamento, Mas acho que é legal esse gol. É, do Elias Saad. Elias Saad, perna direita batendo. Fundo da rede. Três. Bromburgo 2 para o São Paulo. Pô, mas que preguiça do meu bandeira, eu quase titubeei aqui com o gol. Você vê o meu <laughs> bandeiro, bandeira caminhando? Ah, tá no VAR. Tem um possível impedimento no VAR, mas eu não vi o bandeira sinalizar. O bandeira bandeira no lance ficou parado? Foi isso? Não, ele só não voltou correndo para o meio campo, ele voltou caminhando. Como quem tá passeando pelo shopping beleza a maior alegria ó, agora validou o gol a maior alegria do, do estádio de futebol era o lance duvidoso e bandeirinha correndo para o meio né todo mundo volta os olhos para ele ele corre para o meio futebol sem vara né outros tempos ainda vê... da... para quem assiste muito não saberá o que é é para quem assiste muito a, a Várzea. Dá para ver aí uns erros dos bandeiras que é uma coisa inacreditável, né? Às vezes o cara tem pedidaço, marca golo e ele corre para o meio campo com o anjo, fala: pá, é surreal. O cara fica completamente perdido, não sabe se ele estava impedido ou não, e aí ele desata a correr validando o gol não tem como voltar atrás, né? E tem outros, né? Outros, às vezes pênalti, às vezes o, o bandeira quer tanto dar o pênalti que ele corre pra, logo para a área, né? <laughs> yeah. eu, eu, vou, eu vou contar, Filipão. Eu queria ser árbitro ou bandeira por um dia, viu? Deve, deve ser uma pressão muito louca, né? O cara tem que estar 90 e tantos minutos muito concentrado, né? bocado qualquer deslize, os caras vão querer te matar, <laughs> Exato. Não, Nossa. não acho que seja uma vida legal, justamente por isso. Mas eu queria sentir na pele um dia essa pressão aí, justamente por, por isso que eu não pego tanto no pé dos árbitros aqui dos Bandeiras, porque sempre acho que falar é fácil, fazer é difícil, né? E é assim, eu, eu, como os gays são na várzea, né? Eu, eu conheço só os juízes da várzea e dá para ver. Que alguns lances que eles apitam, pá, é assim: eles apitam porque não sabem mais. Eu cheguei a essa conclusão: eles não, não têm conhecimento suficiente para, para apitar ao nível de uma segunda divisão, terceira, né? porque eles estão ali na várzea, não, não sabem mais. É aquilo. É, também tem, tem isso, né? ou é o preparo físico, isso já afeta muito. Porque o cara muito mais cansado de tanto correr também já começa a afetar o raciocínio. Só ver <laughs> aquelas entrevistas pós-jogo que não sai nada com nada dos jogadores, né? <laughs> Nossa, São quase, São Paulo, quase empatou, hein? que chance. Esse jogo não fica no 3 A noite. É isso. Tá legal, galera. Clássico de Hamburgo. A gente está monitorando também aqui na academia. Darmstadt Status 2, um 1, Hamburgo 3. São Paulo e 2 e resenhando com vocês. Pessoal mandando mensagem aqui do no nosso chat. Fantástico Mundo de Jorge, Quando hoje ele vai narrar um jogo do do Russão, Filipão. Oh, tomara que nunca, né? Porque, por isso que eu saiba, a gente só fez em pandemia, né? O Belo yes. Russão, Então tomara que a gente não volte a fazer nunca mais, que nunca mais tenha uma. É, seria mau um sinal, nossa. Matheus Correia pensando em dupla chance para o Augsburg daqui a pouco na Bundesliga. Daqui 22 minutos, esse jogo. Jonas Paulo, sim, faremos Arsenal e Southampton logo mais, galera. Tem que acessar o nosso site, hein? Academia das Apostas Lá vocês conferem sempre o nosso calendário, a agenda de jogos para o fim de semana. Tudo em Academia das Apostas Brasil.com. Rui Bairros também tá conosco. Anderson Toma, Aprendiz Trade. Xingam a mãe, a filha e a esposa. Sai fora de ser juiz, mandou Anderson Tom. Não é fácil, né? Já falei para vocês várias vezes. Trabalhei com um árbitro. Foi árbitro de Série A de brasileiro, Copa do Brasil e tal. Ele conta que um dia levou a mãe para o jogo, Filipão. Foi a última vez que ela chegou o jogo. Né? <laughs> Caramba, Imagina é que uma mãe vai deixar que o filho seja tão hostilizado, assim, vaiado e tal. Nunca mais quis saber do trabalho do filho. Cara, mas é assim, por exemplo, ser juiz principal na várzea. Estamos a falar da várzea. Na várzea é um pouco mais tranquilo. Agora, os bandeiras sofrem muito. O cara está tá a um metro de, de pegar, sei lá, qualquer coisa, né? ele, a qualquer momento pode, pode levar qualquer coisa da cabeça. Está ali a um metro. Eu comecei a rir aqui porque eu tenho um amigo que tomou uma bicicletada na cabeça. Opa! <laughs> Jogar a bicicleta na direção dele. Que é isso, aí foi longe demais. <laughs> ai, ai, ai! Eu sei lá o que ia fazer, pega a bicicleta, e sai pedalando, vai embora de bicicleta, foge de bicicleta dos caras. <laughs> que é isso, galera? Chega mais com a academia, deixa o like, um toque, um clique aí no botão do curtido, gostei, o dedo positivo, do like, do joinha. Enquanto isso tem uma falta boa para a equipe do Caussruger. Pessoal interagindo, chegando junto com a Academia das Apostas Brasil. Subiu o cartão amarelo para o Darmstadt. Primeiro amarelo para o Darmstadt, na partida do terceiro do jogo. Vai autorizar o senhor árbitro Ardink. É a chance do calçúker empatar o jogo. O já perdeu outras oportunidades antes. Vanitsek na bola, bateu bastante aberto, direto para a linha de fundo. Coisa feia esse levantamento do Vanitsek Não deu para o Jerome Gondorf. Olha, oh, esse golo do... Do Calçura, Olha esse gol do. Olha esse gol do Hamburgo na, na própria Baleza. Golo contra, é bizarro. Brincadeira, o Felipão avisou que não ia terminar assim, né? É, tá muito 4, aberto. 4x2 Hamburgo, mas o gol do Yakov Medit contra. Quando vira a repetição. Estávamos falando em Várzea e está a Várzea. Momento Várzea. É. Bola Nossa senhora. Aí. Meus amigos. Só isso aí, se não é na segunda divisão da Alemanha. Só isso aí, se é na série D do brasileiro, Filipão. Agora, agora com as últimas notícias. E tá bom, se bem que as notícias falaram até da série A, né? Mas se é na série D do brasileiro, na segunda divisão do Gauchão, é máfia, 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 né? Só que é bom lembrar que às vezes acontece o erro grotesco mesmo. Sim, é sim ela aqui tentou cortar uh, para fora, né? mas não tinha ângulo suficiente para colocar a bola fora. E aí, aí deu ruim. É, mas uh, tinha limite, mais um limite dentro, acho que agora já não vale a pena esticar mais. 4 a 2 já é um resultado mais tranquilo para o Hamburgo. Apesar que é um dos dois, não é? a qualquer momento sai mais um. Não é? Mas o jogo para pegar gols era este o Hamburgo e continuar aí a pegar mais gols é neste jogo, porque o, o no está. Pelo estilo de jogo, tá segurando esse 2x1. É o campeonato também da, dos gols sem padrão, né? Que a gente fala muito essa segunda divisão alemã. Vai botar a bola na área o time do São Paulo e de cabeça pro gol. Ó, oh, Felipão, que loucura. Que gol contra que tá fazendo falta, hein? Não dá para dizer se teria igual esse gol e tal. Mas 4 a 3 Hamburgo e São Paulo, e que loucura! É o Dane Derby. Não sei se é essa é a pronúncia. Dane Derby. <laughs> tá bem no alemão, hein? Ah, tá igual ao Schweinsteiger. Camisa 7, Jackson Irvine. dizer que eu conheci esse cara, jogou a Copa pela Austrália, né? É, esse Jackson, a Jackson né? Irvine. Esse cara aí, eu assistia muito o jogo dele no Championship. Bom jogador. Pois é. Terminando os jogos aqui da segunda divisão da Alemanha mais tarde 16 horas horário de Brasília 20 horas para Portugal tem Arsenal líder do campeonato inglês contra o Southampton jogo importante na briga pelo título do campeonato da Inglaterra dois para o Darmstadt um para o Kalsugger quatro para Hamburgo três para o São Paulo bateu três vezes pelo menos ambos marcam nesse jogo hein. E a galera interagindo aqui no nosso chat. Everson Neves dando risada desse jogo. Que jogo foi esse? É, o São Paulo Quem uh, falou isso? Apesar foi... que tem sido o Araújo. Nilo Ferreira, ó, nem as peladas perto de casa aqui saem tantos gols. É, sete gols para esse jogo aqui do. Hamburgo como São Paulo e num clássico ainda hein que eu tô sentindo falta por ser clássico é Red Card <laughs> tem, tem três amarelos de um lado três do outro nenhum cartão vermelho que clássico é esse hein eu tenho riscado vários clássicos aqui da minha lista de respeito. Esses dias eu mandei para o Filipão uma notícia do clássico de Avexaneda, Independente e Racing, ele falou, pô, mas esse clássico aí não dá mais para respeitar, verdade, né? Clássico que o rival ajuda o outro na briga pelo título não existe. Cara, o Oswaldo tá ensinando aí como se fala em alemão. E o oh Oswaldo, eu vou deixar para você, né? O que, que é O que, que é isso aí? <laughs> Uh, parece o um nome de, de biscoito. É bolacha ou biscoito? Ou entrei num assunto delicado. Aqui é só bolacha. Aqui ninguém sabe o que é biscoito. Aí <laughs> acho que entrei num assunto complicado. Yeah. Vai aparecer um carioca aí para dizer que é biscoito, Filipão. <laughs> Galera interagindo, chegando junto. Academia das Apostas Brasil On, nessa resenha do cestou do nosso feriadão daqui a pouco. Os Jogos de Elite. Tem jogo de primeira na Inglaterra, na Espanha, na Alemanha, na Itália, na França e em Portugal. E a academia vai estar de olho. Vai ter jogo também da Série B do brasileiro aproveitando o feriadão no Brasil. 16 e 30 começa a segunda rodada da Série B. Eu acho que eu vou já fazer o sorteio, eu acho. Bora, Filipão. Do jeito que estão os jogos aqui, a gente está resenhando bastante porque o Karlsruhe não entra no jogo e aí o Darmstadt está só esperando o fim da partida para confirmar o 2x1. Isso ali no, no, no chat que é vi, como é, que é? Biscoito esquece, não sei, não sei, tem que deixar para o anjo. De carioca, eu carioca só conheço o Vasco. Olha aqui, ó. o Breno Fernando disse que biscoito é o que tem recheio, bolacha é o que não tem recheio. Fim de papo, tá louco. Aqui, é, aqui a gente chama no Rio Grande do Sul bolacha recheada, bolacha que tem recheio é bolacha recheada e pronto, não existe biscoito. <laughs> ó, Adriano Borges que é gaúcho, Taquara tá, RS é bolacha, é isso aí para lá, bora lá viu o que tu causou, Filipão? o Juan Rangel disse, ó biscoito esquece, isso que ele quis dizer <laughs> aí na tela Rick Mendes procura aí no chat vou aqui ver o nome Rick Mendes é o Ricardo Mendes Tiago TG1. O Tiago é o. É o Tiago Pinho. E o Arthur Marques é o Arthur Marques? Vou ter que perguntar o óbvio, né? Porque numa dessas aparece um username e nada a ver. Sim, o Arthur Marques já está aí. O tá está ali também, o Rick. Ó, oh, muito bem. E tá ali o futebol Brasil, que eu não sei se é eu, né? E aí? Cadê essa galera? Só Eu só vi o Ricardo, para falar a verdade. A pensar que, que tinha visto aí o Arthur. Bom, está faltando aí o Tiago e o Arthur, então. Senão a gente vai para o VAR aqui valendo mais de cinquentão em apostasnau.com. A Casa Panther com as odds. Da Betfair com as maiores e melhores odds. Vários recados aqui no nosso chat. O povo tem que deixar o um like também. Enquanto isso, a gente vai monitorando aqui a reta final dos jogos da segunda divisão alemã. Quem sabe o Kalsug era pronta tentando dentro da área. O Daniel Gordon corta a defesa do Darmstadt. A bola vai para a linha de fundo ainda com o último toque na pressão do Daniel Brosinski. Em tiro de meta para o time do Darmstadt, vai para a reposição o Marcel Schurrann. Darmstadt avançando bem para ser campeão da segunda divisão da Alemanha, para subir direto para a Bundesliga, 61 pontos, 5 a mais que o vice-líder Hamburgo, 7 a mais que o terceiro Heidenheim, que ainda joga nessa rodada. E o cálculo, acima de tudo, tem que ser em relação ao terceiro colocado que vai só para o play-off. Nesse momento, sete pontos à vantagem. Na pior das hipóteses, será de cinco pontos à vantagem do Darmstadt, faltando cinco rodadas. Mas em relação ao quarto colocado, que é o Fortuna, já são 14 pontos. O Fortuna ainda disputa 18 pontos, mas o Darmstadt disputa 15. O Darmstadt já está quase matematicamente garantido na pior das hipóteses, no playoff contra o time que fica em antepenúltimo na primeira divisão na Bundesliga. O São Paulo, perdendo 47 pontos, vai disputar mais 15 pontos. Chega no máximo a 52, não sobe mais. Esse jogo aqui tira qualquer chance do São Paulo. E o Klaus Ruger, com 39 pontos, com essa derrota também não sobe mais. Chega no máximo. A 44 pontos no momento, aliás, chegando no máximo a 54 pontos, né? E aí, aí ele chegará na melhor das hipóteses, Anjo. no Anjo. melhor dos cenários, aí, numa situação bem mais delicada. Mas em mais dois. São Paulo tem chances remotas, né? Até tem chances matemáticas de subir, porque está nove atrás do Hamburgo, mas chances remotas. Nesse momento ele está é, justamente nessa diferença em relação. Ao líder Darmstadt, né? Tem 15 pontos para disputar e tem 14 pontos a menos que o time do Darmstadt está numa situação realmente delicada para pensar em acesso. Apareceram os vencedores? Ainda não, não. É o Nailton Silva e o Sérgio Souza. Cadê vocês? E Cadê esse povo? Se não aparecer aí, galera. Aí eu tô louco. Alô, Juan Rangel, valeu pela inscrição, tamo junto. Cadê o Nailton? Cadê o Sérgio Souza? Vou esperar mais 10 segundos, senão... Olha, o Sérgio Souza tá aí, pronto. Sérgio Souza. Então vai faltar o Nailton, pelo jeito vamos pro último VAR, né? É isso que vai acontecer. Enquanto aqui o jogo vai se encaminhando para o fim, já temos 48,5. Darmstadt 2, Karl Huger, 1. O jogo vai até 51. Academia das Apostas Brasil está um, contando tudo para vocês. No clássico da cidade de Hamburgo, 4 para o Hamburgo, 3 para o São Paulo. Tudo que a Academia das Apostas Brasil está acompanhando, está monitorando, está de olho. Vamos para o último VAR, então? Sim, o último que saiu foi Márcio. Márcio Tubaque, deve ser japonês. <laughs> tá aí, ó. Márcio tá aí. Apareceu. É Parabéns. Quem ganhou a primeira vez no mês ganhou cinquentão, hein? Que é isso, sextou no feiradão e ganhando cinquentão da Academia das Apostas Brasil, não poderia ficar melhor. Vem mais uma vez para o jogo agora. Pela intermediária, o time do Karlsruher. Vamos acompanhar a reta final. Daqui a pouco, a Academia das Apostas Brasil estará on para a Premier League, para o Campeonato Inglês. Bola da entrada da área. Vem o chute pegou o goleiro! Pegou o goleiro, Marcel Schurrhand. Mão trocada, manda para escanteio. É o canto limite. O sexto escanteio do jogo, o quarto do Karlsruher. E a bola na área de novo. Quarta defesa do Darmstadt. Academia on. De olho nessa pressão agora do Kalsruger na casa do líder. Ousando atacar o líder na sua casa. Bola pelo lado direito. Dominando outra vez para o Agora Brozinski vai cruzar a perna esquerda. Botou no meio da área. Corta de cabeça a defesa do Darmstadt. A bola volta, tenta o Kalsruger na intermediária. Retomou a posse da bola agora para ser para o jogo. kinnan Binetz. O goleiro tá fora, mas pegou mal. Chutou de longe, tentou o famoso gol que o Pelé não fez. O goleiro estava fora, mas a bola foi para a linha de fundo. 50 minutos e meio. O jogo vai até 51. O árbitro deu 6 minutos de acréscimo. Vai terminar o jogo. Tem um último ataque, uma última posse de bola. O Klaus bola pela direita. Brozinski botou na direção da área, cortou a defesa do Darmstadt, a bola fica pela intermediária, agora é contra-ataque, correria para ficar com a bola do Darmstadt pela direita, foi desarmado na sequência do lance, o camisa de número 26, que era o Bader. a bola fica outra vez para o Karlsruher, chutão para o ataque, rebate a defesa, a bola fica para Filipe Tits, autor do gol da vitória, prendeu a bola pelo lado esquerdo, Tits. Ganhou um lateral e foi uma bola definitiva para confirmar essa vitória do time do Darmstadt. Mais uma vitória do líder. É. Depois de perder para o Fortuna Düsseldorf, vai ganhando o time do Darmstadt para voltar a ficar mais tranquilo na briga pelo acesso. Uma vitória importantíssima. Em casa, o Darmstadt está chegando à terceira vitória consecutiva na Bundesliga 2. Olhou para o relógio o árbitro e apitou! Fim de jogo, vitória de virada: dois para o Darmstadt, um para o Karlsruher, Mesma coisa que aconteceu no primeiro turno. Kalsucker saiu na frente, gol do Fabian Schleusner. E o Darmstadt virou com o Brandon Manu e depois com o gol do Philip Tits. Segue o líder, Darmstadt, 61 pontos, muito confortável. Agora o Darmstadt já sabe que não pode ser alcançado por várias equipes da tabela. O acesso vai se aproximando, o título também. Cinco pontos de vantagem em relação ao Hamburgo. Sete pontos de vantagem em relação ao terceiro colocado, Heiderheim, que hoje iria para o playoff. Enquanto o Karlsruher para em 39 pontos, em dono. O Karlsruher chega no máximo a 54 pontos. Não conseguirá subir para a primeira divisão, Filipão. É, feitíssimo aqui. Correu muito bem. Né? Crescemos aí com um bom lucro. E já já voltamos para a Premier League. Um abraço para quem não participou nesse sorteio. Pode participar no próximo. Só tem que se registrar no, no Apostas Now. Deixei o linkzinho nesse intervalo. Vocês podem se registrar lá e depois participarem do sorteio.